dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Bumping the bum, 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 bum. Eita, boa tarde, São Luís, boa tarde, Maranhão. Está no ar mais uma Hora D com o Sérgio Murilo aqui na Difusora SBT. Sextou, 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 sextou! Hoje, 16 de dezembro de 2022. Uma ótima tarde para você. Aumenta o som na caixa aqui, tio. Tá bonito aí, gente. É, pô, já são 16 de dezembro, cara. 16 de dezembro, faltam 9 dias para o Natal. Merry, Merry, Happy Christmas. Viu? 9 dias para o Natal, que beleza. Aquela rabanada, né? Aquele Chester, aquele... Aquela maionese, aquele salpicão. Você gosta de maionese ou salpicão? Salpicão, sabia? Todo mundo gosta de salpicão. É impressionante, é um negócio sensacional. É, Catita, você gosta de rabanada? É, sabia, rabanada, rabanada. Rabanada, gosta de rabanada? Gosta de rabanada demais. Ainda bem que Deus não deu tamanho. Se desse, ele tava lascado, não é verdade? É isso aí. Pequeno, grande homem, grande Catita. E aí, Marquinhos, boa tarde, Marquinhos. Você está aí, né? Só no operacional aí, né? Estão ajeitando lá, Marquinhos. Tá boa tarde, pessoal de casa. Tá todo mundo te vendo aí. Corta lá para 22, isso. Olha aí, Marquinhos. Isso. Agora tem como você... Tem como mostrar o herege aí? Então, não. Olha o herege, mostra o bichinho. Glória. Né? Aí, ó. Adeus. Glória. Eu ia falar... De novo. Glória. Vai. Glória. Vai, Juninho. Glória a Deus. Adeus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aí, grande herege, nosso querido Jacó. Boa tarde, Jacó. Você tá bem, tá? Tá tudo tranquilo. É, vamos lá para os destaques do Hora D de hoje. Dá o play aí, garotinho. Um tremendo susto marcou a noite de ontem na capital. Ônibus com passageiros perde o controle e cai em área de mangue na Avenida dos Africanos, em São Luís. Protocolado na Câmara o pedido de afastamento do vereador Domingos Paes. As acusações são 3 crimes, entre eles assédio sexual e estupro de vulnerável. E falta de manutenção na orla da Ponta da Areia. Frequentadores e barraqueiros... Valeu, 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 valeu. É, corta pra cá. Bota no ponto de novo, porque o pessoal de casa não tá entendendo nada. É, antes que eu fale alguma coisa, quando você está assistindo um filme, você gosta de comer biscoito ou pipoca? Pipoca, todo mundo gosta de assistir um filme comendo pipoca. Que delícia! É, não estou falando? Bom, como vocês de casa não entenderam nadinha, né? E toda sexta-feira de praxe acontecer isso, assim a gente, né? E não é só aqui, no mundo inteiro acontece. Então nós vamos botar a escalada de novo, com áudio direitinho, para você em casa entender. Entendeu? Então agora solta esse destaque da Hora D de hoje. Vai, meu filho. Um tremendo susto marcou a noite de ontem na capital. Ônibus com passageiros perde o controle e cai em área de mangue na Avenida dos Africanos, em São Luís. Protocolado na Câmara o pedido de afastamento do vereador Domingos Paes. As acusações são 3 crimes, entre eles assédio sexual e estupro de vulnerável. E falta de manutenção na orla da Ponta da Areia. Frequentadores e barraqueiros reclamam da falta de manutenção no calçadão. E ainda tem a roleta premiada e a pergunta do dia com Valesca Furtado. Tudo isso e muito mais na tela do Hora D com Sérgio Murilo. Eita, show de bola! Bom demais, uma ótima tarde para você que está assistindo a gente agora, você da família Neves, que está realmente muito feliz nessa tarde de sexta-feira, né? O pessoal da família Neves está muito feliz, não está?
Nós estamos completos agora, claro, graças a Deus. Meio-dia e sete, o relógio vai aparecer daqui a um mês aqui, né? Meio-dia e sete, eles vão colocar a hora certa para você não perder a hora, né? Não pode perder a hora nesta tarde de sexta-feira. Vamos ver se o pessoal já está capando o gás, já abrindo o gás. Capando. Eu estou vendo por aqui. Ah, não vai estar. Ixi, lascou. Bota aqui. Beleza. Câmera de monitoramento da SNTT. Não é lascou. Hoje é. Vamos lá. Tá aí, Vila Palmeira. Vila Palmeira, perto da Cade de Louro Pop ali, que o pessoal está aqui, não é? Então, Vila Palmeira, aqui do lado direito do seu televisor, quem está sentido elevado ao Alcione Nazaré, que vai ou então fazer a conversão para Daniel de Latouche, né, para Coama. Trânsito está fluindo naturalmente. Aqui do lado esquerdo, no cantinho, ó, turma que está seguindo sentido rodoviária, está um pouquinho mais lento aqui o tráfego, mas ele está fluindo. Né? Mas, de qualquer forma, se você quiser evitar trânsito lento, você evite pegar aí o trânsito na Vila Palmeira sentido rodoviária. É melhor, né? Beleza? Show de bola. Bom, vamos lá, pessoal. Vamos como Jack. Vamos por par. Tem mais avenida? Tem, então vem aqui, Catito. Tá fazendo nada hoje mesmo, sexta-feira. Ei, sexta-feira, Serginho, paz e amor, né? É tranquilo hoje, né? Olha que beleza, ó. A Refesa já está empacotada para o Natal. Olha que lindeza, cara. Olha, eu vou falar uma coisa para vocês aqui. Pode deixar as imagens aqui, deixa rolando. É, eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu estive ontem à noite, antes de qualquer coisa, quero agradecer o carinho por onde a gente passa, bicho. Pô, vão ter o maior carinho com você. Pô, Serjão, olha o programa Hora D, tá legal demais, não sei o quê, tô adorando. Muito obrigado pelo carinho de vocês, né? Isso enche o coração da gente de satisfação e nos dá um retorno de que o nosso trabalho está sendo feito de forma correta, né? Eu acredito que a melhor teste de audiência que tem é quando o apresentador sai na rua, não é? Você sabe se o negócio tá apresentando. Ninguém, ó, não ganhei nem uma ovada, ninguém me jogou um tomate, ninguém xingou a minha mãe, quer dizer, já tô no lucro. Ainda tirei umas fotos e o pessoal me deu um abraço. Tá bom demais, né? Então, eu estive ontem ali na... Não, aí é show de bola, aí é o must. Saiu Marquinhos, Jacó e Catito na rua, é sucesso. Viu? E, cara, tá a coisa mais linda do mundo. Se você aí não teve oportunidade de levar suas crianças, ir com a família para ver lá a encenação, não, lá, o vídeo que é colocado nas paredes do Palácio dos Leões, né? Coisa mais linda do mundo, lindo, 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 lindo. À frente da sede da Prefeitura Municipal de São Leão, eu me arrepiei todinho. Aquela região toda ali da Igreja da Sé e tal, toda onde tem a feirinha, tá toda enfeitada, iluminada, tá a coisa mais linda desse mundo. Só faltou uma coisa, uma. Nevar. Tinha que nevar, caiu a neve. Nevar, pô, hein? Não, tem a previsão. A Alexa já falou hoje que vai cair para 25 graus hoje. Vai nevar, eu tô falando que vai nevar aqui. Em Grajaú tá legal também, tá? Caxias, Grajaú, muito legal. Boa, bota aí, rapaz, a Refesa aqui, eu falei pra me tirar as imagens. Deixa aí, tá bonito, pô. Cartão postal aí, a beira-mar, a Refesa depois de reformado, ficou essa coisa linda e maravilhosa. Tá aí, ó, pra vocês poderem ver, né? E a turma que está, né, como diz o amigo meu, Iveson Lima, os turistas de fora. Turista de fora, né? Ele fala assim, turista de fora, Iveson. É, você que é turista e está assistindo a gente aí, pô, passe aqui pela Refesa, pela nossa Avenida Beira-Mar, você vai ver que coisa linda que está. O trânsito está fluindo naturalmente, a tarde está ensolarada, um calorzinho da moléstia, mas por estar na Beira-Mar, vem aquele fresco, né? Você já reparou, Marquinhos? Toda vez que você está na Beira-Mar assim, vem um fresco. Não vem? Sempre vem um fresco. Aí você não passa calor. Isso é normal, né? Jacó, você que conhece bem, então tá aí. Pode transitar tranquilo por aqui. Bom, pessoal, o que aconteceu? Ponto. É nóis, Queiroz, tá amarrado. Lembra que o pastor falou? Tá amarrado no Jesus, né? Mas você não lembra disso. Seus objetivos de ir lá agora são outros. Né? Herege. Um tremendo susto marcou a noite de ontem aqui na capital. Presta atenção pra você ver, ó. Um ônibus com passageiros perdeu o controle e caiu em uma área de mangue, lá na Avenida dos Africanos, aqui em São Luís. Confira aí. Tom, botão. Segundo relatos do motorista, o ônibus sofreu um apagão, simplesmente apagou, disse que apagou, ele já veio subindo no calçamento aqui, no acostamento. Aí nisso que subiu aqui no calçamento da avenida, ele sentiu algo quebrar. Aí nisso que ele sentiu algo quebrar, ele tentou voltar o ônibus, né, a direção para a avenida, só que o ônibus não respondeu.
Então ele acredita que a barra de direção quebrou quando o ônibus subiu no calçamento. Nem uma vítima fatal, mas porém eu fui informado que houve muita condução para os hospitais, muitas vítimas. A gente está aguardando aqui uma viatura do ICRIM, né? Uma guarnição do ICRIM para fazer a perícia no ônibus, né? Para saber de fato o que aconteceu. E após a perícia, o ônibus vai ser liberado para remoção. O ônibus veio perdendo equilíbrio. O moço, não sei se ele perdeu assim, acho que ele perdeu meio que assim a direção. Como todo mundo começou a entrar em desespero, a luz apagou, aí ele entrou aqui. Todo mundo, eu saí pela janela, teve gente que saiu pela porta. Eu senti um pouco meio de tontura. Tem muita gente ferida? Não, veio mais 5 ambulâncias, 6, por assim. Aí teve uma menina, uma adolescente, ela sacou pelo vidro da frente, pela frente. Aí tava toda lameada, mas falaram que já tiraram ela e levaram ela para o hospital. E toda a comunidade, é o momento da gente se manifestar. Esse aqui é um dos marcos que pode acontecer coisa pior. O transporte coletivo que nós temos no Polo Coroadinho, nessa região, são de piores qualidades de todo o Brasil. O causador do acidente é preciso ter uma perícia. Então a gente não pode falar nada antes que essa perícia seja feita para não dar notícia falsa, né? Se for problema mecânico, a perícia vai descobrir e aí vai ser tomada a providência, eu acho que pela prefeitura, porque há um limite, há uma idade provisória está rodando, e se esse ônibus não estiver dentro da idade, dentro do limite que a prefeitura cobra, com certeza a empresa vai ser punida. Mas primeiro tem que ser feito a perícia, né? Nossa preocupação agora maior é com o motorista e com os passageiros, tá? Esse problema do acidente aí eles vão ver depois da perícia. Tá, vamos lá. Vamos tentar destrinchar o negócio aqui. Independente se foi falha humana, falha mecânica, vamos ao que interessa primeiramente, antes de qualquer coisa. Tá todo mundo bem? Não é? Porque não, vão-se os anéis, ficam-se os dedos. Importante é saber que está todo mundo bem. Tá todo mundo bem? Tudo tranquilinho, pá. Aí agora a perícia vai ser feita. Aí vão ver a idade do Tiranossauro Rex ali. Entendeu? Vão ver a idade do Tiranossauro Rex. Vão ver aí, né, as condições. A perícia vai dizer se foi falha mecânica ou não. E tudo vai ser esclarecido. Foi um susto. Todo mundo tomou. Claro, qualquer um tomou. Imagina, tá na pista, não vai sair da cadeia no mangue. Foi uma loucura, né? Mas tá todo... Vou falar mais sobre isso. Agora tem que se prestar atenção realmente nisso aí que foi colocado na reportagem. A idade dos veículos que estão circulando aqui, né? Eu falei desde o começo deste ano, sempre falo isso, que eu sei que nossa cidade é um centro histórico, eu sei que nós né, temos aí um patrimônio da humanidade, mas eu acredito que já em 2022 para 2023, o que nós mais queremos como ludovicenses, eu ganhei o título de cidadão ludovicense, então eu pago meus impostos e moro aqui, então eu tenho direito de falar. Pelo menos como cidadão eu tenho direito de falar. Eu acho que a nossa cidade tem que pulsar, a partir de agora, modernidade. Nós somos a capital de um estado e é inadmissível que a gente tenha um sistema de transporte. Só tem um tipo de transporte oficial aqui, um. É o busão. A gente não pode ter um VLT aqui, a gente não pode ter um metrô aqui. Por que que a gente não pode? A gente não pode ter um BRT aqui, por que que a gente não pode? Entendeu como é que é? Eu acho que já passou da hora de dar ao cidadão da ilha de São Luís outras alternativas de transporte além do carrinho, né? Além do carrinho. Todo respeito aos profissionais que lá estão. Tal. Só que aqui a gente não pode ter um VLT, não pode. Todo mundo tem. Aqui em Teresina, do lado da gente, tem VLT. A gente não pode ter aqui. Por que que a gente não pode ter? Tem 4 vagões mofando lá na área industrial lá. Aqueles vagões da época de João Castelo, eu não esqueço, não. Eu não tenho memória curta. Que foi implantado na época da Copa, quando foi aqui no Brasil, 4 vagões de VLT, que foi naquele programa de aceleração do crescimento do governo Dilma, que vieram para cá, já estavam pagos já. Já estava pago. Ninguém deixou instalar porque era politicagem, né? Os 4 vagões estão lá na área industrial, mofando lá. Quer dizer que a gente não pode ter pulsar a modernidade aqui? Pode ter um BRT, um VLT, não pode ter nada? Enquanto isso, a gente tem que ficar tomando susto aí de ônibus caindo em maré, pô. Não existe. Bom, tem nota aí da SMTT, viu?
Em nota, a Secretaria Municipal de Trânsito e Transporte informou que registrou na noite de ontem, quinta-feira, um acidente envolvendo ônibus de numeração 200.572, do consórcio Via SL, que atende a linha T-209, né, do bairro Parque dos Nobres. O motorista perdeu o controle do veículo, invadindo a área de passeio, ocasionando o acidente. As vítimas, que tiveram somente escoriações leves, inclusive o motorista, já foram socorridas pelas equipes da SMTT. Isso é verdade, a equipe lá chegou rápido. Viu? O pessoal do SAMU e também da Briosa Polícia Militar do Estado do Maranhão, que continuam no local orientando condutores e realizando os demais procedimentos. Outras atualizações serão informadas mediante o avanço dos atendimentos das equipes. Ponto. Bom, e nossa equipe retornou na manhã de hoje na Avenida dos Africanos, local do acidente. Vem de lá, garotinho. A equipe do Hora D veio até a Avenida dos Africanos, na região do Parque Amazonas, para observar como está a situação do local após o acidente registrado aqui ontem, por volta das 7 horas da noite, quando um ônibus do transporte coletivo da linha Parque dos Nobres entrou na área de mata aqui, uma área bem pequena, porque logo em seguida tem um rio. Nós vamos mostrar aqui com as imagens do Joel Oliveira, ainda há algumas partes aqui do veículo, a gente consegue observar até o para-choque, parte do para-choque que ficou por aqui quando o veículo foi retirado. Ele já amanheceu fora aqui do local, o trabalho foi realizado aí durante a noite, madrugada, para que durante a manhã de hoje o veículo já fosse retirado daqui. A gente observou o para-choque, tem uma parte ali do farol do ônibus, da proteção do farol, que também ficou aqui. Uma coisa que me chamou a atenção é que alguns curiosos, muitos curiosos, passaram por aqui enquanto nossa equipe estava, muitos pararam os carros, pararam as motos, vieram observar o estrago que foi feito. Nós vamos mostrar aqui o trajeto que o ônibus fez. Uma coisa que também chamou a nossa atenção é que não existem marcas de freada na pista da Avenida dos Africanos. O ônibus entrou, subiu a calçada por essa região aqui que a gente está mostrando, passou pelo passeio público, que é onde muitas pessoas costumam fazer caminhadas, especialmente também no fim do dia, lembrando que o acidente aconteceu por volta das 7 horas da noite, 7h10, foi quando os primeiros relatos começaram a ser registrados. O ônibus derrubou um poste de pequeno porte, é um poste de iluminação pública, de metal mesmo, mas o que mais preocupa, olha só, agora que já amanheceu, que as imagens ficaram mais evidentes, se não fossem essas duas árvores, uma de cada lado, onde o ônibus ficou escorado, ele poderia ter caído diretamente no rio. Não é uma área grande e é, na verdade, um barranco. Ali embaixo a gente também observa que algumas partes do veículo ficaram presas ainda. Tem uma parte ali da vidraça frontal, também outras partes aqui da lataria, para-choque também. O veículo foi retirado e as marcas ficaram aqui pela região. E apesar desse susto, desse enorme susto, segundo as autoridades, não foram registrados feridos de maneira grave. Claro que logo após o acidente, como você observou nas imagens aí que o sistema difusora produziu ainda na noite de ontem, várias ambulâncias foram deslocadas até aqui. A Polícia Militar também veio prestar auxílio. Foi um susto muito grande para todo mundo, né? Tanto para os passageiros quanto para o profissional, para o motorista que estava conduzindo o ônibus. Agora nós vamos ficar aguardando o resultado da perícia, da análise que vai ser feita para apurar, afinal, qual foi a causa do acidente que foi registrado aqui na noite de ontem, o ônibus pertencente à empresa Via SL, fazendo a linha Parque dos Nobres. Volto com você no estúdio. Valeu, Arthur. Obrigado pelas informações, querido. Olha, é bom informar a vocês, porque na nota lá da SMTT está falando, olha, o motorista perdeu o controle do veículo. Isso não quer dizer que tenha sido culpa dele, não, viu? É porque ele pode ter perdido o controle do veículo porque a barra de direção quebrou. Entendeu? O pneu furou, o eixo... Isso só a perícia vai dizer, né? Ou se foi displicência dele, ou qualquer coisa assim. Agora não quer dizer que ele seja culpado, não. Viu? Isso só a investigação, a perícia vai apontar, né? De acordo com o fundo de apurar. Agora o busão ali desmanchou todinho, isso aí, tinha só os pedaços dele lá. Deve ter saído só o eixo de bola.
Deus me livre. Bom, vamos falar de coisa boa? É, ei, Denilson Show Retorno. É um recado especial para você também, Denilson. O Whey Plus Saúde, porque a vida é agora. Mária Schneider, boa tarde. Sérgio, ótima sexta-feira para você. Uma abençoada sexta-feira para você aí de casa que está acompanhando a nossa programação. Olha só, preste atenção nesse recadinho. As primeiras 50 pessoas a ligarem agora vão ganhar 50% de desconto. Vai pegando o telefone aí, porque a ligação é gratuita. 0800-292-9000. Recado para você aí que está cansado de sofrer com a impotência sexual. A Whey Plus Saúde trouxe para o mercado brasileiro o novo Organ Max. É um produto que é sucesso mundial e agora já é sucesso aqui no Brasil. Dá uma olhadinha. Cansado de sofrer com a impotência sexual? A Whey Plus Saúde trouxe a inovação que você tanto precisava. Um produto que já é sucesso mundial e hoje está à sua disposição. O novo Organ Max Power auxilia no combate à disfunção erétil. É o fim da impotência sexual. Ligue agora e adquirindo no cartão de crédito tem presentão. Um maravilhoso gel prolongador. Ligue agora 0800-887-0629. Olha só, tá vendo que legal? O novo Organ Max Power vai ajudar a combater a disfunção erétil, dando fim à impotência sexual. E o mais importante é que o Organ Max Power é um produto 100% natural, viu, Sérgio? Inclusive, você pode utilizar, tá? Não tem contraindicação, qualquer pessoa pode utilizar, como eu falei. E hoje tem promoção, como já citei desde o comecinho, as primeiras 50 pessoas a ligarem agora vão ganhar 50% de desconto. E tem mais. Ligando agora e adquirindo o kit, parcelamos em até 10 vezes sem juros no cartão e pode deixar que não vai ter custo com frete não, porque o frete é por nossa conta, tá? Adquirindo e falou que é telespectador do Hora D, ganha de presente um maravilhoso gel retardador. Liga agora 0800-292-9000, ligação gratuita 0800-292-9000, Whey Plus Saúde, porque a vida é agora, hein, Sérgio? E a gente não pode deixar para depois, não é mesmo? Ó, a partir de segunda-feira, não vem mais não, viu? A partir de segunda-feira, vão substituir, bota a Bruninha, é. Vão substituir. Mas, rapaz, não respeita os outros mais não. Essa galega, né? Brincadeira. Valeu, Mayra. Beijo você. Bom, voltamos a falar sobre o caso, né, do vereador Domingos Paes. Ele foi protocolado hoje na Câmara, que foi, né, protocolado hoje, o pedido de afastamento do vereador. As acusações são de 3 crimes, entre eles assédio sexual e estupro de vulnerável. Já o advogado das vítimas supostas oficializaram junto à mesa diretora da casa o pedido de investigação de conduta do parlamentar. A vereadora Silvana Noeli protocolou na Câmara de São Luís pedido de afastamento do vereador do Podemos, Domingos Paes. Ele é investigado pela polícia pelos crimes de assédio e abuso sexual, inclusive envolvendo menores. A OAB Maranhão acompanha as investigações por meio das comissões de direitos humanos e da mulher e reforça que, além dos crimes de cunho sexual que podem ter sido praticados pelo vereador, a possibilidade de crimes políticos não pode ser descartada. Bem, o que a gente verifica ali, mas por enquanto são só informações, porque a gente tem que aguardar de fato todo o processo de investigação, todo o trâmite que vai acontecer, mas a gente verifica ali que, além de possíveis crimes de cunho sexual, como já houve algumas denúncias, apresentado algumas coisas até mesmo pela mídia, a gente também pode ver ali crimes relativos ao fato de ser um agente político, né? Questão de corrupção, prevaricação, porque a gente não consegue, conforme os fatos que até o momento foram apresentados, ainda ter uma noção do tamanho da dimensão que pode ter se mobilizado até de uma estrutura pública em favor de algum cunho pessoal referente ali ao acusado ainda nesse momento. A OAB, através das comissões, que são os braços da sociedade, deixam à disposição especialistas advogados, tanto na área da Comissão da Mulher como na área da Comissão dos Direitos Humanos, para acalentar esse grupo que pode estar vulnerável e que quer trazer mais informações desse caso. A gente está disponibilizando a nossa casa e, claro, trazer transparência e celeridade ao inquérito policial para que ele tenha o seu devido fim. Os advogados das mulheres que se dizem vítimas do vereador oficiaram nesta quinta um documento na Comissão de Ética da Casa para que providências sejam tomadas contra o parlamentar.
Bom, agora vão começar a rolar os trâmites legais de apuração aí, né, das acusações contra o vereador Domingos Paes. A gente vai acompanhando o que sair de oficial em cima desta situação aí, né, que cada vez fica mais delicada para o vereador, a gente vai passando para vocês. Bom, agora a gente vai para Imperatriz, segunda maior cidade do estado do Maranhão. Nossa querida Janaína Cunha tem informações. Uma dupla que foi presa por tentativa de furto de moto, né, com uma chave mestra. Boa tarde, Janaína. Conta pra gente aí como é que foi essa história. Ela não me ouviu. Janaína, você tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Consegue me ouvir? Oi, boa tarde para você. Ela não está me ouvindo, mesmo com delayzinho, ela não está conseguindo me ouvir. Janaína, uma dupla que foi presa tentando furtar uma moto com a chave mestra. Agora me ouviu, isso. Pois boa é, tarde, seja bem-vinda. Boa tarde para você e a todos que nos acompanham. Isso, uma dupla, ela estava em atitude suspeita na Avenida Bernardo Saião, com a rua Santa Teresa, quando a polícia recebeu a denúncia de que esses homens estariam próximo a uma bis, em uma atitude suspeita. E aí a polícia se dirigiu até o local e, ao avistar viaturas, um deles tentou, né, se evadir do local, mas ele foi capturado pela polícia. O outro não tentou fugir. Com esse homem, ele encontrou uma chave mestre, né? A polícia encontrou uma chave mestre que seria usado aí para utilizar no furto dessa moto. E o sargento Pinheiro dá mais detalhes dessa ocorrência. Vamos acompanhá-lo. Bernardo Saião, com a Santa Teresa, duas senhoras nos informou que tinha duas pessoas, dois elementos, cada um com capacete, próximo de uma moto, que era uma bis. Estava com atitude suspeita. Até aí nós fizemos o balão na viatura e voltamos na contramão. Assim que ele avistou a viatura, um deles saiu disparado, correndo, destino ignorado. O outro não teve como correr o outro, porque o colega já segurou logo ele. O que saiu correndo, eu já saí logo da perseguição dele. Peguei uma moto e com o piloto da moto jogando para mim, né? Eu consegui abordar ele, entendeu? E conduzi até ao local onde foi ele com a moto. Contado da bicha para levar. Agora vai se apresentar. Agora o mesmo vai se apresentar agora justamente com a moto, vítima. E a chave mete tudo que se encontrava com ele. Foi dois de maior. Bom demais. Cadê? A Janaína já tá no ponto aí? Essas foram as informações, né, que o sargento trouxe aí a respeito dessa ocorrência. Portanto, essa dupla foi presa tentando fazer o furto de mais uma motocicleta aqui na região. Perfeito, Janaína. Obrigado pelas informações. Daqui a pouquinho a gente te chama de volta. Valeu, querido. Obrigado. Bom, pessoal, a partir de agora, as nossas afiliadas que têm a sua programação local vão sair da rede aqui e as outras continuam conosco depois da vinheta. Dá o play aí, garotinho. Vai. Bom demais, show de bola. Agora a gente vai para Caxias. Saímos de Imperatriz, vamos voltar agora Caxias, né, na região leste do estado do Maranhão, com meu amigo Zé Carlos. Ó, o Zé Carlos tá, né, catando coquinho lá, aquele negócio. Oi, né? Nosso querido Zé Carlos tá lá na região leste do estado, né? O que que aconteceu aí, meu querido Denilton Show? Passa o TP aí para eu poder acabar de ler aqui, por favor, meu filho. Ah, tá. Policiais civis e outros agentes de segurança pública participaram de um curso sobre manutenção e uso de armas. Boa tarde, meu querido Zé Carlos. Seja bem-vindo mais uma vez ao nosso querido Hora D. Vem de lá, garotinho.
Boa tarde, Sérgio Murilo. Boa tarde a todos que acompanham o Hora D. Você me desculpe a demora, Sérgio, é porque o retorno está um pouco ruim hoje, né? Mas vamos lá. Deixa eu trazer essa informação para você. Vamos falar sobre segurança pública, né? E sobre preparação dos nossos policiais e dos nossos agentes que fazem a segurança pública do Maranhão. A Delegacia Geral de Polícia Civil promoveu um treinamento com policiais tanto aqui da região de Caxias como também da região de Codó. E aí participaram delegados, investigadores e escrivães. Esse treinamento é sobre a montagem e manutenção e também desmontagem de novas armas, né, que esses profissionais da segurança pública estão recebendo. São armamentos muito mais potentes, por isso requerem também esse treinamento e, é claro, esse aperfeiçoamento do conhecimento dos nossos policiais. E a nossa equipe entrevistou o responsável por esse treinamento aqui em Caxias. Vamos ouvir. É um curso no qual o policial aprende o manuseio da sua arma, o manuseio do fuzil e o manuseio da arma Glock, que são um armamento novo que a Polícia Civil está adquirindo. O curso vai ser ofertado agora de 3-4 meses para todo o Maranhão. É isso então, Sérgio. Você viu aí, né? Um armamento bem potente, bem eficiente. É muito importante mostrar isso, né? Para que a bandidagem saiba que os nossos policiais estão armados até os dentes, com armamento pronto para responder à altura de qualquer ação desses criminosos. Então, a gente agradece também a colaboração dos policiais. Deseja boa sorte nesse trabalho deles de enfrentamento à criminalidade. Sérgio Murilo. Valeu, Zé. Muito obrigado, querido. Muito obrigado mesmo pelas suas informações. Qualquer coisa é só chamar de volta nosso querido Zé Carlos com informações de Caxias, né? Claro, tem que sempre manter aí os nossos policiais muito bem treinados e qualificados, principalmente quando se trata de manuseio de arma de fogo, né? Eles já passam pela academia, que é uma coisa natural, no início do curso para se enganjar aí na carreira de policial. Mas é sempre bom você estar se reciclando, renovando, até porque a todo momento estão chegando aí armamentos novos, né, com novas tecnologias, e elas são inseridas dentro desse contexto do armamento para os policiais em determinadas situações, né? Porque é importante que você saiba que cada armamento é utilizado em uma situação, entendeu? Depende muito, né? Você pode usar a sua .40 para uma determinada ação policial, já se for uma coisa demais, né? Se por acaso o seu adversário lá de lá estiver um pouco mais equipado, você tem aí a sua 12, tem aí a sua né, .50, tem por aí vai, né? Vai aumentando o calibre e vai melhorando aí a força de resposta, né, dos órgãos de segurança pública. É assim que a coisa funciona. Aí, na pior das hipóteses, aí a gente joga uma bomba nuclear no lugar, aí descaba logo esse negócio e zera logo tudo aí, tá tudo certo. É, garoto. E beleza. Bom, deixa eu falar pra você da Completa Home Center. Ei, seu Barros, um abraço, obrigado pela parceria. Fim de ano chegou e a Completa Home Center preparou um verdadeiro festival de pisos e muito mais para você que quer deixar a sua casa ainda mais bonita e charmosa. Você já sabe que a Completa Home Center é a loja mais completa da cidade. E lá você vai encontrar, olha aí, dá o piso aí, garoto. Piso 20x20, azul piscina, lindo, hein? Lindo, e mais bonito ainda é o preço. Olha aí, ó, R$39,90 o metro quadrado, show de bola. Mas olha, só na Completa, viu? Olha aí, a caixa d'água, essa aqui é que chama atenção, uma caixa d'água de 1.000 litros. Tamanho da piscina, né? Não tem que ver, vem pra caixa, é você também, tá aqui, ó. Caixa d'água 1.000 litros, só R$429,90. Tá barato, não tá, Jacó? Tá barato, Catita, aí. Tem mais também, tem aquele rolo anti-respingo. Ah, que você tá pintando a parede lá, aquele rolinho. Aí você suja todinho e tal. Esse não tem respingo, não. Viu? E tá só R$16,90 à vista, mas lá na Completa Home Center. Ah, seu Sérgio, acabou? Não, tem mais. Tá aqui, ó. Revestimento 33x57, é retangular, lindo esse acabamento dele. Só R$35,90 o metro quadrado. Então, aproveita. Não dá pra ficar bonito aí, Catita?
Fica show de bola. É isso mesmo. Sensacional. Tem mais aí, ô cheiroso? Bota na... Eita, esse é aquele 54x54, grandão. Ele é grandão, marmorizado. Olha que lindo aí, ó. Piso 54x54 HD, só R$ 29,99. Eu disse R$ 29,99. Mas com essa facilidade aqui, só na Completa Home Center, viu? É desse jeito. Lembrando que as ofertas são válidas até o dia 26 de dezembro ou enquanto durar o estoque. Três endereços para você da Completa Home Center. Tem loja no Quatrac, Rua U, número 49, Quatrac 1. Tem, perto do Colégio Senasa. Tem Home Center também, Santa Terezinha, na Avenida Tancredo Neves, ao lado do Condomínio Village do Bosque 3, na Maiobinha. E tem Home Center na Cidade Olímpica, na Avenida Jailson Souza Viana, número 1. Então vai e aproveite. E não esqueça de participar da promoção Construção Premiada. Ah, seu Sérgio, como é que funciona? Tá aí na sua tela. A cada R$ 200 em compras, você ganha um cupom e concorre a um carro, 4 motos e 3 televisores. Olha aí que beleza! Siga aí no Instagram, @completahomecenter, e fique por dentro de todas as promoções e ofertas. Completa Home Center, completando sonhos. Não perca essa chance! Completa Home Center! Eita! Que beleza! Bom, e a Receita Federal? Receita Federal. Cabroto. Divulgou hoje um alerta sobre novas falsas mensagens que estão circulando na internet em nome da instituição, viu? O Judson Carvalho tem mais informações. Boa tarde, Judson. Seja bem-vindo mais uma vez à Hora D, meu querido. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde a todos. Exatamente, Sérgio. Olha, o pessoal tem que prestar as contas com o fisco, paga imposto e ainda agora com essa informação ainda corre o risco de poder ser vítima de um golpe pela internet. Como é que funciona esse golpe, Sérgio? Os quadrilhas especializadas mandam mensagem para as pessoas que declararam imposto de renda avisando que elas estão com pendências na Receita Federal. Mas, na verdade, na maioria desses casos, é golpe. Então as pessoas, elas por não saberem, abrem essas mensagens e aí tem documentos ali do estilo PDF, por exemplo. Quando a pessoa abre esses documentos, automaticamente essa quadrilha já pega todos os dados e aí começa uma verdadeira guerra em busca de informações para poder conseguir aplicar golpes nas pessoas, as pessoas que prestaram aí contas com o fisco. Inclusive, a gente está aqui no prédio da Receita Federal e a recomendação do órgão, Sérgio, é que as pessoas procurem aqui o prédio da Receita em caso de mensagens como essa para saber se é verídica ou não. Segundo o que nos repassou a Receita Federal, esses golpes estão sendo aplicados em todo o Brasil, não é só aqui no Maranhão, não. E aí eles estão trabalhando para evitar com que as pessoas caiam nesses golpes, né? O que na maioria das vezes acontece é que, sem informação, a pessoa acaba clicando nessas mensagens e aí o estrago é grande, porque as quadrilhas, como eu disse, são especializadas nesse tipo de crime. Essa semana eu conversei inclusive com o Departamento de Crimes Cibernéticos do Maranhão, logo ligado aí à Polícia Civil do Estado, Sérgio, e é grande o número de pessoas que caem em golpes, seja ele pela Receita Federal ou até mesmo pelo Pix, e também por compras através de aplicativos de consumo. Então a Receita Federal está chamando a atenção das pessoas para tomar cuidado em relação a esses golpes. A tática é, como eu disse, né, eles entram em contato com a pessoa avisando: olha, a Receita Federal está comunicando que você tem pendências com o fisco. E na maioria das vezes, como a gente saiu aí de um período em que a Receita acabou o prazo para a declaração de imposto de renda, é natural que algumas pessoas errem e aí tem que alterar as informações. Os marginais aproveitam para pegar as informações dessas pessoas e acabar aplicando golpes. E aí a Receita Federal está chamando a atenção. Em caso de dúvida, quem está em casa tem que vir aqui no prédio da Receita Federal, que fica aqui na região central da cidade, viu, Sérgio? Atenção, quem está em casa, não repassar as informações, não abrir esses links, porque aí é que está o perigo. Quando você abre o link enviado pela quadrilha, automaticamente todos os seus dados já são capturados. E aí eles usam para cometer empréstimos ou até outros tipos de fraude
fraudes eletrônicas. Eu volto com você no estúdio. Valeu, Judson. Obrigado pelas informações. Olha, foi quase um golpe que Catita estava caindo aqui. Ele recebeu a mensagem, você deve 300 mil reais. Mas nós da Receita somos gente boa, você vai pagar só 500 conto. Basta você clicar nesse link aqui. Aí ele clicou e se lascou. Não cai nessa não, viu? Tá cheio de vagabundo aí. Eu vou te contar. Bom, a gente vai para um breve intervalo. Vamos fazer o seguinte, vamos assistir a galeria da galera. Daqui a pouquinho a gente volta. Dá o play aí, ô cheiroso. Ai, garoto. Show de bola, estamos de volta com o Hora D aqui. Eu corto para cá, ele vira para cá. Corto para cá, é sexta-feira. Eita, galera, sexta-feira. Bom demais, sexta-feira. Uma ótima tarde para você, obrigado pelo carinho da sua companhia. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Meio dia e 46. Vamos lá ver como é que tá o trânsito. Porque fala sextou, ninguém já dá dando vazare, né? Se mandando. Olha aí, Avenida Jerônimo de Albuquerque, neste exato momento, a turma aqui do lado direito, ó, do lado direito, sentido elevado da Coab, beleza? A turma que vai lá pro Coab, faz a conversão lá pro Turu, ou então pro Anil, ou então segue pro Angelim. Já do lado esquerdo aqui, com o trânsito um pouco mais lento, é a galera que vai sentido Avenida Guajajaras, ó. A turma aqui da esquerda aqui, ó, no canto superior aí do seu televisor aí, beleza? Mas de qualquer forma aqui, em frente à maternidade Marli Sarney, o trânsito está fluindo naturalmente, né? É em frente aí o terminal da Coab, o trânsito está suave. Agora o sol já capou fora, viu? A Alexa tinha razão. Ela falou. Se você viu, o Jacó, desde Serege, você viu aqui. Vamos ver como é que está a temperatura. Ela falou que vai cair, vai chegar até a noite a 26 graus. Bom, neste exato momento, tá 31 graus, com a sensação térmica de 45, né? Mas tá caindo a temperatura, tá caindo. O tempo já está nublado aí, ó. Já tá aí, é isso aí, beleza? Então passe aí tranquilamente e ademã que eu vou em frente. Ponto. Cadê? Vamos lá. Falta de manutenção na orla da Ponta da Areia. Frequentadores e barraqueiros reclamam da falta de manutenção lá no calçadão. Confira aí na tela do Hora D. Mais uma vez você reclamou pelo WhatsApp e a equipe do Hora D veio conferir. Nós estamos em uma das regiões com o metro quadrado mais valorizado da capital, região da Praia de São Marcos. Entre a Ponta da Areia e mais adiante, também chegando até a região do Calhau, sem dúvida uma das áreas mais nobres aqui da capital. Ponto turístico também, né? Cartão postal, os turistas sempre vêm aqui para essa região, mas nem aqui a gente escapa dos problemas. O Joel Oliveira vai mostrar para vocês e eu vou tentar descer aqui do que seria um calçadão. O turista está passando por aqui, quer sair aqui do calçadão para descer até a praia, ele tem que fazer isso, ó. Tem que se arriscar com muito cuidado para conseguir descer, porque o calçadão aqui nesse ponto da Praia de São Marcos já não existe mais. O que a gente tem aqui são vários pedaços de pedra, vários blocos de pedra, que são pedaços bastante grandes, porque justamente eles servem para deter a água do mar. Mas a gente percebeu que aqui a situação está bastante grave, viu? Inclusive, nós observamos que essa região, no dia de hoje, está com pouco movimento, é um dia de semana, e eu preciso ter bastante cuidado aqui para conseguir circular. Inclusive, agora há pouco, antes de começarmos a gravar, o repórter cinematográfico Joel Oliveira me alertou porque eu estava passando aqui sobre uma parte que estava só com o cimento. Olha só isso. Sérgio, eu estava exatamente sobre essa parte bem aqui, quando o repórter cinematográfico me avisou que eu estava correndo o risco de cair, e o risco é sério. Agora, assim, ele chamou a minha atenção. Imagina quem está passando aqui desavisado, né? São muitos blocos de pedra que estão por aqui,
outros pedaços de pedra inteiros, né? Que estão também na região da areia e com a palavra o poder público. Afinal, esse problema aqui nós já mostramos várias vezes no jornalismo da TV Difusora e sempre pedimos nota para a prefeitura, como vai ser feito na vez de hoje, né? Quando essa matéria for ao ar, está indo ao ar agora, claro, a prefeitura sempre é convidada a falar, né? Que deverá ser feito aqui na região e nós esperamos uma resposta também. É uma área relativamente grande, que a gente pode mostrar aqui, que a gente tem esses problemas. Inclusive, ali na frente tem também uma árvore que está tomada também, que está no meio das pedras que estão cedendo aqui na Praia de São Marcos, e que deveria ser uma escadinha também, ali depois da árvore, deveria ser uma espécie de escadinha, além de servir de barreira para o mar, também está atrapalhando bastante e colocando em perigo a vida de quem passa por aqui. Vai que uma pessoa está passando desavisada e de repente cai aqui numa dessas partes que estão cedendo ainda. Com a palavra, o poder público. Afinal, o que vai ser feito aqui na região para resolver o problema, né? Arthur Oliveira para o Hora D. Ai, dá medo só de olhar. Vamos lá. Au, au, au! Em Bacabal, a mãe se revolta lá com a prisão de um suspeito de matar o filho dela. Vamos entender. Prenderam um caboclo que era suspeito de ter assassinado o filho dessa mulher. Aí ela deu voador. Deu aquele, entendeu? Depois eu te ensino como é que é. Sotoro Goiossá, que é o nome do golpe. É, eu sou bicho doido, que não quero saber não. Pra correr, então, não tem ninguém igual a mim. Bota aqui na tela, dona Deixa. A equipe de investigadores da Polícia Civil cumpriu o mandado de prisão na tarde dessa quinta-feira, dia 15, em desfavor de um jovem identificado como Cairon. De acordo com informações, o Cairon aí teria praticado um crime de homicídio no dia 14 de outubro, na Rua da Esperança, no bairro da Esperança, contra o Joerbson, viu? A polícia deu cumprimento desse mandado de prisão e a nossa equipe da TV Difusora acompanhou de perto o momento que ele foi fazer o exame de corpo de delito ali no Hospital Geral de Bacabal. Vale ressaltar que no momento da saída do Cairon ali do hospital, a mãe de Joerbson, revoltada, partiu para cima, falando com ele e pedindo justiça pela morte do seu filho. Você irá acompanhar agora todos os detalhes a respeito desse assunto. Quer se defender com relação a isso aí? Quer dizer alguma coisa? Assassino, tu matou foi meu filho! Assassino, tu foi que matou meu filho, hein? Assassino! Meu filho era uma criança! Uma criança! A revolta da mãe, vamos tentar conversar com ela está aqui bastante aflita aqui nesse momento e nós vamos acompanhar aqui. Meu filho só tinha 15 anos e ele tirou meu filho da minha porta da minha casa. Cairon, assassino! Tu é o assassino, Cairon! Tem mais pessoas envolvidas, né? Tem mais pessoas, tem só ele não. Tem várias pessoas envolvidas. Agora eu não sei quem é não. Ele sabe, pergunta pra ele que ele sabe. A prisão dele já dá um alívio pra você? Já dá um alívio pra minha família. É um alívio muito grande porque nós choramos todo dia. Nós choramos todo dia com a morte do meu filho. Meu filho só tinha 15 anos, uma criança. E ele matou meu filho na porta da minha casa com 25 pauladas na cabeça, 25. 25 e não sei quantos tiros, assassino. A princípio, nós temos algumas pessoas que eu não posso... Para não atrapalhar as investigações. Para não atrapalhar as investigações, né? Mas já está bem adiantado. Né? Esse mandato foi cumprido hoje, né? Isso, agora à tarde. O que, que ele chegou a falar para a equipe aí, Jorge? Ele permaneceu calado, né? Exerceu o direito constitucional de permanecer calado. O que teria motivado essa morte? Então, ainda a gente está... Como se trata de uma prisão temporária, né? A gente ainda está apurando os fatos ainda, né? Para fim de investigação. Mas já está bem adiantado o inquérito, né? Mas a motivação a gente já tem uma linha já de investigação, né? Olha, Denilton trabalha comigo já tem mais de 10 anos. E ele sabe muito bem, toda vez que eu mostro uma situação como essa, um menino de 15 anos, toda vez que eu mostro uma situação como essa, eu sempre falo a mesmíssima coisa aqui.
E eu sempre digo, olha, é a milésima vez que eu falo, mas não tem problema não. Se eu tiver que falar 1.000 vezes, 2.000, 3.000 vezes, eu sempre vou falar a mesma coisa. Porque eu sei como é o tamanho desse problema aqui que vocês viram aqui. Você vê um menino de 15 anos metido com os cabos, já está tudo ali no meio aqui, tudo. Tem todo um contexto aí. E dentro desse contexto também tem uma mãe. Revoltada, perdeu um menino de 15, porque foge da ordem natural dos fatos. Porque eu, como pai, o que eu quero? Eu quero que meus filhos e meus netos me enterrem, né? É a ordem natural dos fatos. Cuide de mim, quando ficar lá gagazinho, vai pro saco, pronto, acabou. Aí, né, já tá tudo certinho, todo mundo já tá encaminhado com suas vidas, tá certo, eu já fiz a minha parte, fui. Agora, quando você é pai e é mãe e tem que enterrar um menino de 15 anos porque ele estava, né, inserido dentro de um contexto aí, porque o policial não quis falar ali, o policial não quis falar, mas a situação é bem mais agravante. E tem uma coisa que dói mais ainda, né? Você chega um momento na sua vida e fala, porra, eu quero sossego, quero paz. O que você vai fazer? Vamos morar no interior, porque o interior é local de paz e tal. E a cidade de Bacabal tem uma população maravilhosa, tem um povo sensacional, mas infelizmente essas porcarias já chegaram lá também, né? Como já chegaram no mundo inteiro, né? Então eu vou repetir mais uma vez para a senhora que é mãe, para o senhor que é pai. Adote o seu filho agora. Saiba com quem ele anda, aonde ele vai, com quem ele se relaciona, não é verdade? Adote o seu filho agora. Porque se você não adotar o seu filho agora, você pode ter certeza que um vagabundo vai adotar seu filho por você. Aí o final só tem dois. Só tem dois fins. Dois. Um é isso aí, ir pro saco. Ou então vai para dentro da penitenciária lá. E lá também pode acontecer, também ir pro saco também lá. Então, só tem essa saída. Só tem essa saída. Cuide do seu filho, da sua filha, agora. Porque o final tá aqui. Ponto. Bom, agora eu tenho um recado especial aí para você que quer aproveitar essa grande oportunidade de morar na região que mais se valoriza em São Luís. É o bairro do Araçagi. Isso, garante. Eita, pode passar aí que não dói não. Bairro Araçagi. Lá tem o condomínio Costa Araçagi, que vem trazendo para você uma chance de morar em um condomínio clube com mais de 12 itens de área de lazer, bem pertinho da praia, com todo conforto e comodidade para você e para sua família. É, nossa amiga Jéssica Lima tem um recado especial, dá uma olhada aí. Chegou a hora de você realizar o seu sonho de ter um apartamento. Chegou a hora de você comprar o seu Costa Araçagi Clube. Últimas unidades disponíveis com ITBI e cartório grátis. São apartamentos com 45 metros quadrados, com 12 itens na área de lazer, próximo de escolas e de praia. Use seu FGTS como entrada e financie até 90% do valor do imóvel. Últimas unidades disponíveis. Visite nosso decorado. Para investir ou morar, Costa Araçagi é o lugar. Tá aí, ó. É desse jeito que a banda toca. E você sabe o que é melhor de tudo? É que ele já tá prontinho para morar, com entrada facilitada e condições especiais para você realizar o seu sonho de morar bem. Quer mais? ITBI e registro inteiramente grátis. Siga o Instagram, @costa.araçagi, e agende a sua visita agora mesmo pelo WhatsApp. Os números estão aqui na tela, ó, para você. 991-090-335. Pode encher a tela aí, saco. Não tem a pena não. Chapa aí pro pessoal de casa fazer um print aí para entrar em contato pelos telefones. Olha isso, show de bola. 991-88-48-45. Condomínio Costa Araçagi. Condomínio Clube. Eita, beleza, show de bola. Bom, e no município... município de Codó. Mas deixa pra depois. Lá no município de Codó, uma briga entre família, né? Um homem foi atacado com um martelo na cabeça. Eita! Já tomou uma martelada na cabeça alguma vez? Não, né? Eu já tomei croque quando era criança na escola. Os meninos mais velhos lá pegavam aqueles croque na cabeça. A gente chamava de croque lá na minha terra. É cascudo mesmo. Mas martelada na cabeça é demais, não é não? Bom, o homem está internado em estado grave. Vamos entender essa cabeça de porco na tela do Hora D. Vem de lá, garotinho. No bairro Codo Novo, onde a briga entre os familiares ocorreu. Segundo informações, o acusado, que tem 27 anos,
identificado como Luiz Felipe da Conceição, deferiu vários golpes aí de martelo na cabeça da vítima. Foi encaminhada essas fotos aqui para a delegacia e a informação que temos é que, felizmente, a vítima não morreu, se encontra ainda, infelizmente, agora em estado grave no Hospital Geral Municipal. Bom, agora o acusado, o Luiz Felipe da Conceição, ele foi preso pela polícia. O delegado Rômulo cedeu a entrevista e você acompanha nesse exato momento. Na verdade, foi uma briga dentro de uma família, né? Essa briga ocorreu dizendo o autor das marteladas, né, o agressor, falou que a vítima, né, esse senhor, ele tinha já agredido muito a sua irmã, então eles eram cunhados. E aí começou a discussão por causa disso, e dizendo ele em seu depoimento lá no hospital que a vítima partiu para cima dele, e ele, para se defender, se armou com um martelo e desferiu vários golpes de martelos na região da cabeça, né, do crânio da vítima. A vítima correu, pediu socorro pelo vizinho e, nesse momento, o autor ainda estava agredindo a vítima quando o vizinho intercedeu, efetuou um disparo de arma de fogo onde atingiu o braço do agressor. Então, esse também cometeu um crime de lesão corporal mediante arma de fogo, né? Ele não foi localizado, deverá se apresentar em legítima defesa a terceiros, né? Intercedeu em legítima defesa a terceiro, mas vai responder pelo procedimento. E em relação à vítima, ainda está internada em estado grave. O autor recebeu voz de prisão no hospital. Apesar que está lesionado, mas ele vai responder pelo crime de tentativa de homicídio. Ele não veio a óbito ainda, graças a Deus. A vítima não veio a óbito, mas é uma situação delicada no hospital. Eu vou te contar um negócio aqui. É muita doidice isso ainda, não? Esse pessoal fica vendo esses filmes aí da Warner Bros, aí, aquele negócio de Avenger, né? Não sei o que, aí vê Homem de Ferro, Thor. Aí, né, troca o martelo dele, tá logo martelado na cabeça do cara. Tá cheio de maluco aí, bicho. Como é que cada martelada na cabeça do outro, rapaz? É um crime viking. Não é verdade? É porque Thor não é viking, filho de Odin. Aí Thor não tinha um martelo que destruía os inimigos dele tudinho. Ele não usava espada, nem faca, nem nada, não, nem tinha, né, cara? É só martelada. Então, aí o Thor deve ter sido conduzido aí aos costumes, vai estar respondendo. E o rapaz está em estado grave lá. Bom, quando a gente tiver mais informações sobre o estado de saúde aí da vítima, aí a gente passa para vocês. Tô aqui. Catito, você tá bem, tá? Vou te deixar meia hora aqui, só para tu ver como é que tu vai passar aqui. É desse jeito. Tá aí, ó. Ah, é também? É porque são os mesmos, né? É a mesma passa. Turma, é isso aí, tá certo. É o padrão, né? Vamos lá, olha só, pessoal, você aí que realizou o sonho de comprar o seu carro através de financiamento e depois descobriu aí que realmente pesou demais no seu bolso, não leu aquelas letrinhas, né? Aí a parcela ficou alta, quebrou o orçamento, começou a atrasar a prestação, recebendo aquelas ligações indevidas. Aí você me pergunta: ai, seu Sérgio, tem solução? Tem! Tem solução financeira. Iago Brandão, boa tarde. Boa tarde, Sérgio. Tem solução sim. Olha, se você tem essa dívida bancária, tá com dificuldade para pagar o seu financiamento ou quer se livrar de uma vez por todas, né? Quer se livrar desse fardo aí nas suas costas de uma vez por todas, a solução financeira vai te ajudar. Nós vamos negociar a sua dívida por você. Você não vai ter que ir até o banco nem ficar horas no telefone lá pedindo. Não, nós vamos resolver tudo e você vai economizar até 70% de desconto, como você vai ver no nosso caso de sucesso dessa sexta-feira. Meu nome é Enio Roberto Quê, 72 anos. Eu sempre passava aqui na frente e via solução financeira. Aí eu meti com esse carro lá, comprei esse carro, mas daí eu vi que eu não ia mais conseguir. Aí procurei a solução. Daí cheguei aqui, as meninas, meu Deus, já fiquei parceiro, já pegaram meu nome, pegaram tudo. Hein? Muito bem atendido, sim, senhora. Graças a Deus, nós temos o carro pago, não tem mais problema. Estou feliz, estou andando e dando risada. Eita,
69%. Viu 69%, aí? Iago Brandão. E 69% para ele deu aí aproximadamente quase 10 mil reais de desconto. Então, qual será a sua margem? Entre em contato 991-81-2133, análise gratuita. Se você tiver alguma dúvida, os nossos analistas vão tirar tim-tim por tim-tim, vai te explicar o A, B e C da solução financeira. Você tem certeza que você não vai se arrepender. Não tem nada de problema com crédito, de nome sujo, você não vai ter problema com nada. É uma negociação amigável. Mande uma mensagem agora falando que está assistindo Sérgio Murilo aqui na TV Difusora, que você vai ganhar análise gratuita. Manda uma mensagem agora, 991-81-2133. É a maior e melhor assessoria de negociação bancária do país. Valeu, Sérgio. Bom fim de semana. Valeu, Iagão. Bom final de semana pra você também, meu irmão. Tudo de bom. Você merece. Você é um batalhador. Olha bem, pessoal, presta atenção nessa situação aqui. Um corpo de um homem ainda não identificado foi encontrado boiando no rio Tocantins no final da tarde de ontem, dia 15, né? E foi encontrado por pessoas que caminhavam na Avenida Beira Rio. Né, bombeiros fizeram a retirada até a margem e ainda no local. E lá a perícia constatou 4 perfurações, 2 de arma de fogo e 2 de arma branca. Uma das marcas de tiro foi identificada na cabeça da vítima e outra no braço. Segundo o perito criminal, os golpes de faca foram vistos no abdômen e com muita profundidade. O corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal. O caso deve ser investigado pela Delegacia de Homicídios do município de Imperatriz. Beleza? Deixa eu te falar da Diviforro. É, a Diviforros tem ofertas especiais pra você. O forro aramado tá fazendo um golaço na promoção Black da Copa. Tá com preço exclusivo até o final da Copa do Mundo, viu? O forro aramado é ideal pra dar aquele... né? No ambiente, sabe, né? E aí na sua casa também, na sua empresa. E a todos vocês que são gesseiros que querem surpreender e agradar os seus clientes com um trabalho impecável. Na Black Copa da Diviforro, em compras de R$300, você já sai ganhando. Ganha brindes, ganha prêmios de montão. Ah, seu Sérgio, como é que eu faço para participar? Fácil! É só você ir até a loja da Diviforro, localizada na rua Nascimento de Moraes, no bairro do São Francisco. Beleza? Perde não, moço! Perde não, moça! Você que está assistindo Hora D, não vai perder não! Diviforro é especialista em construção a seco, a melhor do Maranhão. Acesse as redes sociais da Diviforro, que está aparecendo aí na sua tela aí. Isso, garotinho. E marca esse golaço na promoção com descontos muito especiais que tem por lá. Olha, o WhatsApp tá aí, 981-22-0539. Tem o QR Code aí, aponte a câmera do seu celular para esse QR Code que tá vindo na sua tela aí. E também tem a Diviforro no Instagram, viu? Siga lá no Instagram a Diviforro e aproveite aí as promoções. Eu disse Black da Copa. Diviforros! Ai, garoto! Tô aqui. Catita, você não tá fazendo nadinha, vem aqui trabalhar. E um jovem, identificado como Antônio Henrique da Conceição, de apenas 18 anos de idade, olha o que eu falei aí, ó, né? Foi morto a tiros na noite de quarta-feira, lá no município de Lago da Pedra, tá interior. Você pensa que vai ter sossego? Lascou-se. Tá bem aí, ó. Informações da Polícia Militar, ali do 39º Batalhão de Polícia Militar, diz que via Copom informou sobre um homem que estaria estirado no chão, já sem vida, em frente a um bar no bairro Vieira Neto. Eita, moleque. Ao chegar no local, os briosos policiais constataram a veracidade das informações e entraram em contato aí com o Hospital Municipal Serra de Castro para solicitar aí uma ambulância e realizar a remoção do cadáver até o hospital. A Polícia Militar recolheu todos os dados da vítima junto à sua mãe e confeccionou um boletim de ocorrência que foi repassado para a Polícia Civil no sentido de que o caso seja investigado. Quer dizer, mais um jovem, uma vida inteira pela frente, né? Por motivos ainda desconhecidos, né? Mas você pode ter certeza que boa coisa não pode ter sido. Para terminar assim, mas em breve a gente vai ter também mais informações sobre esse caso aí. Bom, uma portaria, pessoal, da Capitania dos Portos do Estado do Maranhão autorizou nesta quinta-feira, dia 15, vulgarmente conhecido como ontem, o retorno das atividades
do Ferry Boat José Humberto, embarcação usada para realizar a travessia de passageiros entre São Luís e Alcântara, viu? A ponta da espera, a Cujupe. A embarcação estava com as atividades suspensas por decisão do Ministério da Justiça desde o último dia 12 de dezembro. E a novela continua. Eita, aguardem cenas dos próximos capítulos. Ah, garoto. Ué, eu vou fazer o quê? Vocês querem que eu faça o quê? Eu não sou juiz, o cara é juiz, terminou pra parar. Agora para mais não, continua. Agora você para de novo, aí para. Agora continua. E a novela vai. Então fica esperto aí, ligado aqui na Hora D, que a gente vai passando as informações pra você. Eu tô aqui com esse pequeno jovem cheiroso. Eu vou chamar aqui o nosso querido Rafael Cross. É Cross ou é Frois, Rafael? Frois. Hein? Frois. É Frois, Rafael Frois. Fala o nome do cara direito, rapaz. Tu escreve tudo errado. Vou te colocar aqui, Rafael. Fica aqui comigo aqui. Isso, garotinho. Seja bem-vindo. Bem-vindo. Bacana, Rafael. Como é que tá a Diana? A Diana tá super Diana, bem. Ela tá bem? Tá bem. Diana breve tá aqui com a gente também. Em breve tá aqui, próxima semana. Eu quero, através de você, Rafael, agradecer a todos aí da Canopus. Muito obrigado pela credibilidade, pela parceria de vocês estarem conosco também aqui no Hora D, viu? Muito obrigado por essa parceria maravilhosa que a Canopus sempre acreditou no nosso trabalho. Verdade. E vocês agora estão aqui conosco. Nós que agradecemos também, né? A participação aí nossa no seu programa e a parceria, né? Uma parceria que vai dar certo aí. Vamos lá, vamos falar do Village Araçagi? Araçagi 4, lançamento da Canopus aí. Já estamos com mais de 50% das unidades vendidas, mas ainda dá tempo de você garantir a sua. Olha, tá espaço ainda. Dá uma olhada só aí, vê. O melhor do Araçagi é um só lugar, eu tô falando do Grand Village Araçagi 4, a obra tá super acelerada. Varanda gourmet, cozinha americana, essa é a obra do 3, tá? Vai ser entregue agora, tá 100% vendido, agora o 4 tá espetacular. Spa, campo gramado, playground. A 700 metros da Avenida dos Holandeses, você entra após o estande da Canopus na Avenida Norte. O Grand Village Araçagi 4 fica na melhor localização da região, além de estarmos a 2 minutos da praia mais apropriada para banho de São Luís, o Araçagi. Canopus, a credibilidade faz a diferença. É, Rafael, eu conheço o cara aí. Ele é meio estranho, mas eu conheço ele. Eu conheço Carlos Pires. Gente boa, Carlão. É. Me diz uma coisa, vamos ao que interessa aqui. Facilidade tem. Facilidade, a Canopus é a número 1 do mercado, Sérgio. Hoje nós conseguimos facilitar a entrada dos nossos clientes com apenas R$500. Repita! R$500 de entrada hoje você consegue realizar o sonho da casa própria. Ah, Rafael, eu não quero apartamento, eu não quero na região do Araçagi. Não temos problema. Nós temos mais 8 empreendimentos. Acabamos de lançar 4 empreendimentos aí para renda de a partir de R$1.200. Opa! Agora vem a pergunta que não quer calar. E TBI cartório? Tudo grátis, tudo por conta da construtora. Olha, análise aí de crédito imediato, totalmente grátis também. Esse número que tá na tela é o teu? É o meu, entre em contato agora, eu manda vou o te atender. Fala, ai, seu Rafael, eu quero o meu Canopus. Manda a mensagem que ele retorna para todo mundo. Imediato. Vai te atender. Avaliação imediata. Você mandou a documentação para você. Em quanto tempo você faz a análise? 30 minutinhos já sai o resultado, você assina o contrato aí mesmo da sua casa e realiza o sonho da casa própria. Aí você se dá de presente aí de fim de ano aí, isso, né, para você e para sua família. O Grand Village Araçagi aí, casa nova, vida nova para sair do aluguel, não é? Isso mesmo. Valeu, rapaz. Valeu, Sérgio. Show de bola. Tá aí, Momento Canopus. A forma mais rápida e fácil de você realizar o seu sonho e o sonho da sua família. Valeu, rapaz. Show de bola. Olha, pessoal, daqui a pouquinho tem roleta premiada. Daqui a pouquinho tem para vocês roleta premiada e daqui a pouquinho tem roleta premiada e tem informações também. Beleza? Beleza. Bom, a gente vai assistir a galerinha mesmo ou vai passar direto? Como é que você vai fazer aí? Diz aí para mim. Olha que musiquinha, olha, a moderna, é, né? Ueba! Estamos de volta com o Hora D aqui na tela da TV Difusora SBT. 1:16, 1:16 agora, 1:16. Bom, tá na hora da roleta premiada.
Eita! Olha aí, para participar da roleta é muito fácil, viu? Denilson Show, O Retorno Reloaded, vai botar daqui a meia hora o WhatsApp, botou, 991-17-3868, 991-17-3868. Colocou aí na tela, aí você vai mandando mensagem para a gente. Olha, ninguém quer participar, ninguém mandou mensagem. Ninguém mandando mensagem, o que houve, hein? Tá sem internet aqui hoje? Tá sem internet? É operadora, né? Operadora não é a pessoa que faz cirurgia? Ah, não, é operador, é médico, tá certo aí. Então, é desse jeito, a operadora telefone aqui, mas tá o negócio de internet aí, tá aguardando as mensagens, só tem mensagem aqui, ontem, viu? Tá aí, mande mensagem pra gente, 991-17-3868, beleza? Aí mande fotos pra galeria da galera, mande aí a reivindicação da sua comunidade, né? É vaca voando, é poste caindo, é rua esburacada, você vai mandando isso, olha ela aí. Viu? Lixo descartado de forma irregular. Mande pra gente aqui, que a gente vai analisando aqui aquilo que for, né, relevante, a gente vai botando no ar aqui. A sua foto também. Cadê os vídeos de Natal que vocês ficaram de mandar pra gente? Cadê os vídeos? Ah, seu Feliz Natal pra todo mundo aí que assiste o Hora D e tal. Mande Feliz Natal, mande foto da garotada aí, a sua árvore de Natal também, é bacana. Vai colocar na galeria da galera aqui, beleza? Mande pra gente aí. Aí o que acontece? Você pega, liga pra esse número. Quando eu atender aqui, você não diz alô. Eu vou falar aqui, oi! Aí você fala narigudo na difusora. Aí vamos lá pra roleta ver o que, que você vai faturar. Show de bola? Então vamos lá, vamos ver quem é. Primeiro que ligar agora, ligar. Ah, ligação convencional, viu? Não liga de WhatsApp, não. Liga, eita, olha a tela de Matrix, olha que beleza. Opa, tem um aqui. Vamos ver aqui quem foi. Vamos lá. Oi! Narigudo na difusora. Ei! Vamos lá, que beleza, que bonito, que maravilha. Deixa eu pegar aqui, afastar. Vamos lá, tirar isso daqui. Quem tá falando? Vanessa. Repita seu nome, por favor. Vanessa. Ó, Vanessa. Vanessa de quem, Vanessa? Vanessa Regina. Vanessa Regina. Dois nomes bonitos, viu? É, qual é o bairro, Vanessa? Monte Castelo. Monte Castelo, deixa eu só anotar teu número aqui rapidão, viu, minha querida Vanessa? Deixa eu ver aqui. O final do seu telefone é 1659, é? Isso. Beleza, tá aí. Vamos lá, minha querida Regina. Vamos para a roleta premiada. Eita, que beleza. Nossa querida Regina. Regina, você é solteira, casada ou é tico-tico no fubá? Solteira. Solteira, é. Ó, a Catita ficou animada. Ó, já apareceu aí no Monte Castelo um rapaz chamado Catita, você já despacha logo, viu? Porque não rola, não. Tá, beleza. Minha querida Vanessa, eu tenho aqui pra você cesta básica, conta paga de até 100 reais, vale combustível e vale gás. O que ficaria melhor aí pra você, dentro do seu orçamento aí? Seja o que Deus quiser. O que Deus quiser, tá certo, é isso aí. Sexta-feira hoje, sextou, mas posso girar a roleta? Posso? Pode. Mas pra girar a roleta, você sabe que tem que falar com o Juninho, né? Aí já, Juninho, aperta o play! Fala. Juninho, aperta o play! Vamos lá! Eita, Vanessa! Oi! Brinde surpresa! Mas olha, fique contente, minha querida Vanessa, que no brinde... Tá bom, já ouvi. Que o brinde surpresa pode rolar aí até, né, aquele pix, aquele negócio, rolar aquele cascai, viu? Tá bom? Minha querida Vanessa, você quer mandar alô pra alguém? Pode ficar à vontade. Cadê a Vanessa, pai? Ei! Olha, a Vanessa foi embora. Ei, Vanessa, pai! Oi!
Ah, tá aí. Foi lá desligar o feijão, não foi? Tava pegando fogo o feijão? Aí. É, Vanessa, a nossa produção vai entrar em contato contigo, tá bom, querida? Bom final de semana pra você. Aí eles vão te ligar pra você saber como é que faz pra pegar tua premiação, beleza? Valeu, um abraço, fica com Deus. Tá aí. Ah, Vanessa. Aí deixa eu anotar só aqui. Brinde surpresa, porque senão o diretor briga comigo depois. Brinde surprise. Brinde surpresa. Baby, wanna be surprised. You wanna tell me why. Beleza? Aí, ó. É, garotinho. Valeu. Então, vocês estão participando conosco. Daqui a pouquinho, no próximo bloco, no outro bloco, a gente vai... Olha, o pessoal mandando mensagem aí. Continue mandando mensagem, mande fotos aí, né, pra galeria da galera e participe com a gente. Em meio à troca de presentes e comemorações, é preciso ficar em alerta. Muitas pessoas se aproveitam da situação para praticar roubos e furtos. De acordo com a Polícia Civil, cerca de 245 residências já foram assaltadas na região metropolitana de São Luís. O incêndio de grande repercussão aconteceu na Vila Embratel, na capital São Luís. Bandidos invadiram uma casa no bairro e levaram cerca de R$ 200 mil em objetos de valor da vítima. A gente já tem informação que foram 5 indivíduos que adentraram na residência, forçando o portão, e... todos armados. Então, as investigações aqui, a gente já tem uma linha de investigação, alguns suspeitos, e vamos verificar se as investigações vão realmente apontar esses indivíduos como os autores do crime. Somente nesta quinta-feira, as polícias civil e militar deram cumprimento a 11 mandados de prisão. Os presos foram trazidos aqui para a Delegacia de Roubos e Furtos. De todos os presos, 8 deles são especialistas em assaltos a residências. A polícia vai investigar se algum dos presos tem envolvimento com este último assalto. De janeiro até os primeiros dias de dezembro, segundo a Polícia Civil, foram contabilizados 245 assaltos a residências na região metropolitana de São Luís, o que dá uma média de 21 casos por mês. Em todo o ano de 2021, foram contabilizados 372 casos. Até setembro deste ano, pelo menos, 50 suspeitos de praticar esse tipo de crime foram presos. A polícia reforça os cuidados que se deve ter para minimizar os riscos de ter sua casa invadida. O alerta também serve pela proximidade com as festas de fim de ano e logo depois o período de férias. Isso, a gente sempre orienta essa questão de equipamentos, né, de segurança que inibe. E também se for viajar, pedir para um vizinho, um parente, sempre ir na casa, verificar se está tudo ok na casa. Ter essa movimentação na residência, né, para eles verificarem que realmente está tendo alguém residindo ou alguém frequentando o local. É desse jeito. Então, se por acaso você aí, meu amigo, minha amiga, vai viajar, na verdade, com a família, vai poder passar o fim de ano em outro município, qualquer coisa, deixa alguém na sua casa tomando conta, vigiando, né? Não deixe sua casa abandonada nem sozinha nesse período não, porque, né, tá cheio de malaca aí, tá? Maluco é o que não falta. Já tem o ano todo, né? Mas parece que o fim de ano eles ficam mais agitadinhos, os bichinhos, né? Então, 245 assalta a residência já. Pra você ter uma ideia como é que é o negócio. Deus me livre. Ainda tem isso aí também. Bom, o futuro começa hoje. O futuro começa hoje. A Faculdade Edufor, sempre fazendo inovação em relação ao ensino, sempre capacitando os profissionais para melhor atender os nossos alunos e assim poder construir um futuro brilhante. A Edufor conta com cursos de graduação, cursos técnicos e pós-graduação, um enorme leque de possibilidades e oportunidades que vão do ensinamento prático profissionalizante até as especializações destinadas aos profissionais que buscam aprimoramento profissional e querem alcançar um novo nível em suas carreiras. A Edufor possui uma superestrutura com modernos laboratórios multidisciplinares e professores mega conectados com a atualidade, que proporcionam ao aluno a prática necessária para um ensino de qualidade e a preparação para o mercado de trabalho, para você seguir aí uma jornada profissional de sucesso. Ei, vem ser Edufor!
Faculdade do For. Ligue agora, 3248-0204, 3248-0204. E tem o WhatsApp também da Edufor. Deixa mensagem lá. Ei, pessoal da Edufor, qual é o curso que eu me encaixo? 988-79-2811, 988-79-2811. E tem aí o zap, ó, 3248-0204, Faculdade Edufor, construindo o seu futuro. Eita! Beleza? Bora para a pergunta do dia, filho? Tá? Tá, então vamos lá. Vamos para a nossa pergunta do dia. Aperta o play aí, cheiroso. O que é que nós temos para hoje? É verdade, olha a pergunta do dia. Era para ter começado aí desde cedo. Solta aí. Vamos lá. O que é pior? A França ou a Argentina ganhar a Copa? Catita. Argentina. Jacó. Os dois, não. Eu vou torcer. A Lelebleu. Eu sou francês. É, eu vou torcer para a França. Eu tenho meus motivos. A Valesca Furtado está nas ruas perguntando isso aí pro pessoal. O que é pior, a França ou a Argentina? Vem de lá, Valesca, boa tarde. Boa tarde, Sérgio Murilo. Boa tarde a todos os telespectadores aqui do nosso Hora D. E a nossa pergunta do dia é justamente isso. Está chegando aí o final do jogo, né, da Copa. E pra gente, o que seria pior? A França ganhar ou a Argentina ganhar? Vamos saber a opinião do povo, o que é que eles acham disso. Será que é pior pra gente? Porque a França, eu pesquisei aqui, já tirou o Brasil em 1998, na final, lá na França. O Brasil aí, ó, perdeu pra eles. E aí a Argentina já tem aquela história de rivalidade com o Brasil há muito tempo. Inclusive teve uns debochinhos aí que o Brasil já tava morto, fora da Copa. Bora saber o que, que o povo acha, o que é pior pra gente? França ou Argentina ganhar? Bora saber agora. Vamos andar aqui no centro de São Luís para saber a opinião do povo. E amigo, vem cá. Rapidão. Tá ocupado. Bora para cá. Bora atrás de alguém para falar com a gente sobre a pergunta do dia. Boa tarde, tudo bem? Amigo, o que é pior pra gente? A França ou a Argentina ganhar? Argentina. É pior pra gente, né? Ah, tu acha melhor a Argentina ganhar? Ah, esse aqui ele acha melhor que a Argentina ganhe. Bora saber pra cá o que é que o povo acha. Se é realmente a Argentina que merece ou a França que merece. Amiga, boa tarde, tudo bem? Tudo bom. Como é seu nome? Suilan. Amigo, o que é pior pra gente, a Argentina ou a França ganhar essa Copa? Eu acho que a Argentina, pelo menos a França, a gente faz biquinho. É, mas a Argentina a gente vai ficar chateado, né? Vai, porque eles cantam aquela musiquinha, né? É, deboche do brasileiro. Que tal vamos ser franceses? Je suis. Olha como é. Oui. Olha, passando ela falando aqui já em francês. Sou sua fã, querido. Lhe acompanho. Amor, obrigado. Manda um beijinho aqui pro nosso audiência. Olha, ele é 10. Ele representa o Maranhão. Obrigada, meu amor. Obrigada. Obrigada, poderosa. Vamos atrás de mais uma opinião aqui, gente. Será que merece a Argentina ou merece a França? Vamos saber o que esse povo acha aqui em São Luís do Maranhão. Hoje o sol bem quentão, pensei que ia chover, Sérgio. Pensei que ia cair um torozão hoje, babado, mas não, até agora tá tudo tranquilo aqui. Olha ali, tá vendendo camisa de time, tá, gente? Camisa da Argentina ali, que eu tô olhando listrado, né? Eu acho que o povo tá torcendo pra Argentina, será, gente? Bora saber aqui o que o povo vai responder ainda pra nós. Bora atacar mais alguém aqui. Vamos atacar mais gente, que o povo tá andando pra lá e pra cá aqui no centro. Comprando árvore de Natal, comprando, já se preparando pra essa festa grande do Natalzão. Bora atacar aqui por aqui. Bora Amiga, boa tarde, tudo bem? Ah, ela não gosta de dar entrevista, bora atrás de outra. E aí, amigas, tudo bem? E amor, vem cá. E amiga, tu acha que é pior a Argentina ou a França ganhar essa Copa? A Argentina, né? A Argentina não merece ganhar. Não, não merece. Ela prefere que a França. Com certeza. Sérgio Murilo, daqui a pouquinho a gente volta, o pessoal não quer que a Argentina ganhe essa Copa, viu? Valeu, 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 Valesca. Valeu, Valesca. Valeu, Valesca. E aí, você viu? A mulher Jesuí, né? A Lele Bleu. Tem que fazer biquinho. É igual a minha mãe fazia comigo. Bonjour, mamãe, comer savan. Aí ela falava, bien sans vous, que é bem sem você, né? Que negócio. Mas é desse jeito.
Agora eu vou falar de um assunto muito importante, hein? Situações de emergências. Alguma vez você já precisou aí de um atendimento médico de urgência na madrugada? E no feriado, hein? De repente você ficou sozinho em casa e não teve a quem recorrer? Bom, é para momentos como esse que você precisa de VitalMed. Isso mesmo, VitalMed. A VitalMed, pessoal, possui uma linha direta com profissionais médicos de plantão 24 horas por dia. Você liga aí para o VitalFone, que estará disponível aí dia e noite. Isso, dia e noite. Atendimento vai em qualquer lugar, resolvendo aí o problema sem precisar ir ao hospital, evitando aí superlotação, longas esperas ou mesmo algum risco para a sua saúde. Me dá aí, Catita, eu quero ver o cartão da VitalMed, mostrar para o pessoal de casa. É isso mesmo. Que tal receber cuidados aí no conforto do seu lar e ainda diver, pode me dar aqui, diversas vantagens em uma ampla rede, isso, credenciada. São descontos em consultas, exames e vários procedimentos. Olha aqui, Cate, tá aí, ó, bota no detalhe lá. Tudo sem nenhum custo extra para você. Venha conferir no site todos os benefícios apontando a câmera do seu celular para o QR Code que está bem aí na sua tela. Vem aqui comigo, aqui. É isso aí, o QR Code, vem aí. Tá aqui. E aí tá a carteirinha da VitalMed aí, ó. O Catito já tem a dele, tá vendo? Só falta você ter a sua. É simples se associar. Basta você ligar aí 40 20 32 15 e garantir aí para toda a família o melhor cuidado e proteção. Então você já sabe. Precisou? Conte sempre com a VitalMed. VitalMed, garantinho. 40 20 32 15. Pode ligar agora. Olha. Nome, Catita Teixeira dos Santos. É, sensacional, o cara é alinhado. Um caminhão boiadeiro sofreu um acidente e é tomado pelas chamas na ladeira do Marajá do Sena. Eita! O condutor, identificado por Iago, que não é Brandão, é outro, né? Mesmo preso nas ferragens, pedia por socorro. Alguns populares tentaram ajudar, mas não tiveram êxito. E assim, ele perdeu a vida dentro do veículo, como as imagens aí, né, que vocês estão acompanhando. Isso, né, a gente mostra junto com a narração de populares do local. Tem áudio aí da população falando aí? Bota aí, filho, bota aí. É só a imagem é melhor, né? Meu Deus, ele ficou preso nas ferragens, não conseguiu sair, cara. Caiu nesse barranco aí. Meu Deus do céu, que tragédia, mano. É, foi Marajá do Sena, foi, Denil? Aí, olha aí ele aí, infelizmente. Oh, meu Deus. Olha, o que a gente pede nesse momento aí é que nosso Senhor Jesus Cristo aí conforte aí o coração dos familiares e, claro, que o tenha aí em bom lugar, não é verdade? É desse jeito que a banda toca. Deixa eu guardar só essa cabeça de porco aqui. Pra eu poder ficar de... Senão o Catita vai ficar chateado depois. Vamos lá. As contas estão atrasadas? Você tá no vermelho? Não perca tempo. Use o limite do seu cartão de crédito e receba dinheiro na hora, de forma rápida, fácil e sem burocracia. É muito simples. Eu estou falando de... Infinity Cred. Isso mesmo. Basta você ter um cartão de crédito e você ainda pode parcelar em até 18 vezes, com as melhores taxas do mercado. Isso, olha aí, Catita. Na Infinity Cred, você pega R$ 1.000... e paga R$ 18,77. Só. Fácil assim. Tem mais. Você vai pegar R$ 5.000. R$ 5.000. Vai pagar R$ 18,380. R$ 10.000? Deve fazer aquela reforma? R$ 10.000 para fazer aquela reforma. Você pega R$ 10.000, vai dividir em 18 vezes de 750. Show de bola, né? E o melhor, a Infinity Cred cobre qualquer oferta da concorrência. Pegue o seu telefone e ligue agora nesses números que estão aí na sua tela. São dois endereços para você. Tem a Infinity Cred, né, da Renascença, do Renascença. Fica ali no Tropical Shopping. Viu? Avenida Colares Moreira, número 400, Galeria Tropical, loja 204. O WhatsApp está aí, 991-37-7700. E tem também a Infinity Cred, unidade Coab. Avenida Jerônimo de Albuquerque, número 44, sala 101, Coab Anil, em frente à maternidade Marli Sarney. Tá aí, ó, o WhatsApp 991-75-7700. Eu disse! Infinity Cred!
Isso, Infinity Credit, garoto. Uau. Vamos lá, Catita. Vamos ver como é que tá a turma nessa sexta-feira aí, começando a dar aquele vazar e capar fora. Vamos ver pelas câmeras de monitoramento da SMTT, viu? Como é que tá aí? Escolhe aí uma legal aí, bacana agora, uma bonita. É lá no Reviver, vai lá no Reviver. Eita, Avenida São Marçal, no João Paulo. É, pertinho da casa dos parentes de Moisés lá. Olha aí, tá aí. É, do lado direito, a turma que vai sentido Monte Castelo, né? Ou então pegar a Kennedy ali, na rotatória, do lado direito. Já do lado esquerdo, aqui é a turma que vai em direção ao Filipinho, né? Ou pegar a conversão, o retorno lá em cima e depois ter acesso aí ao elevado ao Senhor Nazaré. O trânsito tá fluindo essa hora, tá tranquilo. Tá bacana, pessoal. Olha aí, eu gostei da moça ali, ó, atravessando na faixa. Aí, na faixa. É isso aí, minha senhora. Parabéns. Olha o outro lá, fuleiro lá, atravessou fora da faixa. Mas a senhora aqui foi, atravessou na faixa aqui. Gostei. Olha aí, outra senhora com a criança no colo. Gostei de ver, minha senhora. Viu? Calorzinho da moléstia. Vamos faturar e já já tem roleta premiada pra vocês, viu? Com as imagens aí, a gente vai pro intervalo. Dá o play aí, garoto. Eita, rapaz, estamos de volta com o Hora D. Quero mandar um abraço para Chica Doida. É, mande Juninho. Mas é outro Juninho, não é o nosso que não, é o outro lá. É outro Juninho, viu, Chica? Tá em tratamento, a Chica tá fazendo aí sua radioterapia aí. Beijo para você. Já deu tudo certo, minha irmã. Fica com Deus, viu? E eu sou o tipo do cara que eu sou assim, se eu não puder ajudar, eu não atrapalho também não, né? Tem, eu acho que a vida da gente é assim, viu? Beijo, pode contar com seu amigo aqui. Bom, começou hoje a operar em São Luís um novo voo comercial com destino, sabe para onde? United States of America. É, Estados Unidos da América. Com apenas uma parada. Você vai daqui em Marte e volta para os Estados Unidos. É uma parada só. O repórter Ciro Mineiro está ao vivo e tem mais informações com a gente aí. Viu? Welcome, United States of America. De São Luís poderão voar toda semana para a Flórida, fazendo apenas uma conexão em Belém. O voo será realizado pela companhia aérea Azul. Serão 4 viagens semanais. É importante que se diga, Sérgio, que essa rota terá um tempo de voo mais curto e sem a necessidade de deslocamentos, como, por exemplo, para outros estados como Rio de Janeiro e São Paulo. Foi isso que reforçou em entrevista concedida à TV Difusora o secretário de Estado do Turismo, Paulo Matos. Hoje eu vou inaugurar São Luís com conexão em Belém, partindo para Miami. Já vamos ter, a expectativa é de que esse voo se consolide, de que os maranhenses não precisem mais ir para um grande aeroporto em São Paulo, Rio, mas que eles partam confortavelmente de São Luís, façam conexão em Belém e chegue aos Estados Unidos. E também a nossa expectativa é de trazer os americanos para conhecer o Maranhão. Olha só, Sérgio, a expectativa é que esse trecho também resulte em uma passagem aérea mais barata para o exterior e principalmente atraia os turistas americanos para conhecerem as belezas que existem aqui no estado do Maranhão. A expectativa é um valor bem menor e o conforto, como disse, você não precisar se deslocar para o sul ou para outro local para de lá partir para Miami, para os Estados Unidos. A gente encurta a distância e dá o conforto ao maranhense, mas, sobretudo, a gente também tem a expectativa de trazer os americanos para que eles conheçam o Maranhão, para que eles conheçam os nossos lençóis, Delta, conheçam nossa capital, nosso São Luís, patrimônio histórico da humanidade. Estamos fazendo 25 anos reconhecidos pela Unesco. Portanto, é uma oportunidade muito boa de trazer os turistas americanos para que eles conheçam o Maranhão. É isso aí, Sérgio. A gente finaliza, então, essa participação falando dessa boa notícia, né? De voo entre São Luís e os Estados Unidos, apenas com uma conexão em Belém, o que vai resultar, possivelmente, em uma passagem aérea mais barata e, claro, um tempo muito menor de deslocamento. Voltamos com você aí no estúdio.
Valeu, Cirão. Show de bola. Obrigado pelas informações. Agora ficou fácil, né? Porque você saía daqui de São Luís, ia para Pernambuco, depois você ia para o Ceará, depois você ia para Brasília, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, São Paulo e de São Paulo você ia para Miami. Agora, um camarão já chegava lá daquele jeito, né? Então agora não, agora já é uma parada só. Você chega rapidão, maravilhoso. Eu encontrei com o secretário aqui, falei com ele aqui do trabalho maravilhoso que está sendo feito. E é legal mesmo para trazer o turista americano para nos conhecer. Então, toda vez que chegar o voo, nós temos que levar uma faixa. É. Aquela faixa, o welcome. É, pô. Welcome Maranhão. Entendeu? Welcome é seja bem-vindo, né? Então, é isso aí. Olha, o fim de semana do Natal do Coração Mateus começou do jeito que você adora, com excelentes promoções. Tá esperando o quê para ir correndo conferir? Aproveite para encher a geladeira e pagar bem pouquinho com o que o Mateus preparou para você. É, vá até as lojas economizar. De verdade, antecipe as suas compras de Natal. E pensa que acabou? Do dia 19 ao dia 24, tem saldão de bazar de Natal, com ofertas em itens de casa e decoração para o seu Natal ficar perfeito. Corre lá, meu senhor, minha senhora, isso para a loja, para você encher o carrinho com muito mais economia. É por isso que eu sempre digo, Mateus! Natal no coração! Olha, vocês estão melhorando, daqui a pouco vai rolar até um pique aí, valeu. Beleza. Ele falou, ensinou vocês, né? Denilton ensinou. Não, mas vocês da família Neves, vocês são muito inteligentes. Eu gosto de vocês por causa disso. Bom, vamos lá para as notícias do portal Difusora 1. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde a você que assiste o Hora D. Sérgio, a Polícia Rodoviária Federal iniciou hoje a Operação Rodovida, que é tradicional no período de fim de ano. A PRF pretende ampliar a fiscalização no trânsito em locais e horários com maior concentração de registros de acidentes. A operação segue até o dia 26 de fevereiro de 2023, alcançando também o feriado de carnaval. Nesse ano, a novidade é o aplicativo PRF Brasil, que pode ser baixado para iOS ou Android e conta com botão de emergência, opção de denúncia, entre outras opções. Eu sou Daphne Ramos e você pode nos mandar a sua denúncia pelo espaço Tem Você Aqui no Difusora1.com. Até logo! Opa, show de bola. Obrigado, minha querida Daphne, pelas informações. E você, vamos dar uma olhada agora na câmera de monitoramento? Vamos? Aí já foi, filho. Aí já foi. Tira aí, tira aí. Tira aí que essa aí já foi. Ele quer ficar, ele tá querendo... Ele deve ter algum parente lá na São Marçal. Pode ver, ou ele tem uma barraquinha ou tem um parente ali. Eu tô falando. Bom, Avenida Guaxenduba com Colares Moreira. É, tá vendo aí? Próximo ao Corpo de Bombeiros, no centro. Cajazeiras, né? O pessoal da Cajazeira aqui e tal. Olha, o trânsito tá fluindo naturalmente aí. Tá tranquilo, não tá? Suave na nave. Turma atravessando fora da faixa. Normal, né? Tudo normal. O pessoal atravessando fora da faixa. Tá tudo tranquilo. Bom, tardezinha com calor da moléstia. Você que está ou tem obrigação de circular pelo centro, passar por aqui, pode vir tranquilo, porque eu... Tá falando... eu quero ver quem é que vai ganhar essa corrida aqui. Três motoristas aqui na primeira colocação. Quero ver quem é que vai ganhar essa corrida aí. O negócio tá bacana. Olha, atravessou na faixa direitinho. Gostei, pau, gostei de ver. Desse jeito. Viu, bom? A gente vai aprendendo. Devagarinho, vai. Ó, saiu do canto. Peraí, não tira a imagem, não, que agora é a corrida. Vamos ver, vai. Ah, fugiu da raia aqui, rapaz. Eu sabia que o do meio ia ganhar. Vamos lá. Vamos ver outra câmera aí de monitoramento? Vamos ver. Ele falou pra ver duas. Ele falou, veja duas. Mostra pro povão aí como é que tá o trânsito da turma dando vazare nessa hora. Ponte Bandeira Tribuna. Ó, nós aqui, ó. Dá um tchau aí pra galera. Dá tchau. Vocês estão assistindo nós aí. Viu? Tá, dá pra ver a gente aí. Do lado direito do seu televisor, a turma sentido Beira-Mar ou Camboa, tá? Tem quase ninguém já, 1%, tá vendo? Todo mundo só voltando, ó. Só saindo. Já do lado esquerdo aqui, a galera que tá dando vazare. É, tá indo pra curtir o happy hour das 2 horas da tarde. Eu nunca vi happy hour 2 horas, mas tem aqui. O happy hour das 2 horas da tarde. Todo mundo vazando já do centro. Já, mas o trânsito tá fluindo legal, né? Não tem nada agarrado aí, não. Só um calorzinho da moléstia. Não, é calor. Esse meio embaçado aqui é só cair a fumaça que sai do chão. Você jogar um ovo no asfalto,
frita ele em 30 segundos. Amém. Bom, você aí quer internet de qualidade a preço show de bola e acessível? Veja esse recado da Valesca Furtado. E agora eu tenho um recado especial para vocês. A internet que já está em mais de 100 municípios do Maranhão, esperando você agora mesmo com planos incríveis de até 600 mega. Mas como assim, Valesca? Temos sim 600 mega por R$149,90. E se você precisa de um de R$99,90, sabe quantos mega? 500 mega para você. É a melhor internet do Maranhão. Você vai ficar super conectado, com uma conexão ilimitada para você estudar, para você trabalhar e muito mais. Dá uma olhadinha que tem um VT especial. A internet que já está em mais de 50 municípios do Maranhão espera por você. Bem-vindos a Star 1, internet de verdade. Ela é a tua conectada ilimitada, veloz tecnológica, é a mais desejada. Com planos de 500 e 600 mega, com Wi-Fi Plus e upload diferenciado para gamers. Para jogar, para trabalhar, para namorar, para estudar, para navegar, para dançar, Star 1 vai combinar. Aproveite e venha para Star 1, internet de verdade. Assine já. Star 1. Assine agora mesmo, você entre em contato pelo 2016-7980 e tenha a melhor experiência de internet da sua vida. É com você, Serjão. Valeu, Valesca, show de bolas. Vamos lá para Imperatriz, segunda maior cidade do estado do Maranhão. Imperatriz começou a funcionar hoje um ambulatório de síndromes gripais. Ah, meu pai. O local é uma referência para quem busca informações sobre o assunto em tempo de pandemia. Com o aumento dos casos de síndromes gripais no Maranhão, um ambulatório para atender a população com sintomas gripais começou a funcionar hoje em Imperatriz. A ação é uma iniciativa do governo do estado. Hoje está com 4 dias que eu estou sentindo sintomas de gripe e resolvi fazer o exame porque eu trabalho numa profissão que mexe com gente, então para preservar também o público com o qual eu trabalho, além de mim, né? O seu Francisco, que também está com sintomas gripais, veio buscar o atendimento no ambulatório. Ele diz que é preciso se cuidar para conter o vírus da Covid. É uma ação fundamental e realmente de grande proveito para a população de Imperatriz. De acordo com o último boletim epidemiológico da Secretaria de Estado da Saúde, o Maranhão tem 1.114 casos ativos da Covid-19 e outros 2.057 casos suspeitos da doença. Como a gente observou um aumento gradual da Covid, inicialmente por São Luís, que aí acabou descendo para os municípios do interior, a gente está se precavendo até para ter um controle melhor desse diagnóstico. O ambulatório foi montado com o objetivo de atender pacientes com sintomas gripais, devido ao aumento de casos das síndromes gripais nessa época do ano. Para ser atendido, o paciente precisa trazer apenas a identidade de cartão SUS e CPF. Qualquer pessoa que apresenta sintomas gripais vai vir aqui para a Regional de Saúde de Imperatriz, passará por uma triagem, testagem de Covid, e, se necessário, avaliação médica aqui na Regional de Saúde. E nós iremos atender as pessoas com sintomas leves. Sintomas moderados ou graves serão encaminhados para as UPAs ou para os hospitais de emergência do município. Bom, tá aí, né? É desse jeito. Que bom! Que aí vai fazer a testagem rápida, apura direitinho. Porque hoje em dia, vamos falar a verdade aqui, né? Tá difícil de identificar. Ainda mais porque agora, graças a Deus, tem o imunizante, as pessoas têm que estão tomando seus imunizantes e, com certeza, os sintomas da Covid têm abatido menos as pessoas. Nós tivemos aí nos últimos dias, acho que foi 2 óbitos que foram registrados. Mesmo assim, é importante se manter alerta e na cidade de Imperatriz tem ocorrido muitos casos, né, de contaminação por Covid-19 e os números aumentaram muito em todo o estado do Maranhão. Então, nada melhor do que os órgãos de saúde do município lá tomarem as devidas providências para poder testar, não é Covid, é outro, é síndrome gripal aí, pode ser, né, uma gripe mesmo, um resfriado, ou dengue, zika, chikungunya. E aí os sintomas se misturam muito, se abatem muito e as pessoas, né, têm que tirar essa dúvida, claro, com certeza, até para não contaminar mais pessoas ainda. Vamos nessa. Pergunta do dia na tela, dá o play, garotinho. E aí, o que é pior, França ou Argentina?
para ganhar a Copa. Todos os dois, se ganharem, vão ser tri, né? Todos os dois, se ganharem, vão ser tri. Nós somos penta, então a gente não tinha nem que sentar a cabeça com esse negócio, né? Se fosse uma Alemanha, aí era mais perigoso. Agora, para colar com a gente, mas... A tri, a Alemanha só logo de grupo. Valesca tá lá, viu? Justamente fazendo essa pergunta para as pessoas. Vem de lá, Valesca! Boa tarde, Sérgio Murilo. Boa tarde a todos os telespectadores. Voltamos aqui com a pergunta do dia para saber o que, que esse povo prefere. O que é pior, na verdade, para a gente? É a França ou a Argentina ganhar? O que é pior para nós, brasileiros? A França ou a Argentina ganhar essa Copa? A França tem que ganhar, né? Estou torcendo pela França, né, cara? Os argentinos não merecem ganhar. É porque eles disseram muitas coisas do Brasil, a gente vai acumulando essas histórias, né? Então vamos torcer pra França, né? Você hoje tá trabalhando vendendo o que aqui? Água, água e bombom, né? Água e bombom. Água mineral, é. Você é de que bairro? Eu sou da Vila Passos, aqui do... Sérgio Murilo, ao vivo, manda um alô pro Sérgio. Alô, Sérgio, aquele abraço, meu amigão. Valeu, garoto. Aquele abraço, a água dele aqui geladinha. Tem uma loja aqui, gente, que tá cheio de camisa da Argentina. E aí a gente vai entrar aqui pra saber, pra mostrar pra vocês também. E aí, amigo, boa tarde. Boa tarde. Amigo, eu não posso nem te perguntar isso aqui. Tu prefere Argentina ou França? Com certeza é Argentina. Argentina, é claro, né? Que argentinos, os jogadores mesmo são, ó, firme. Messi tá, merece. Não deram facilidade pra perder a Copa. Foram lá, foram pra guerra. É isso aí, Argentina. E aqui você tá vendendo camisa da Argentina? Demais, demais. Tá vendendo bem? Bem. Tá vendendo bem. Gente, olha as camisas dele aqui, ó. Camisa da Argentina aqui pra... A partir de quanto? Tem até pra criança. A partir de R$40 as camisas da Argentina. Ele aqui, eu acho que tu tem algum descendente da Argentina? Não, mas eu sou Messi aí, Messi. Esse aqui é Messi, meus amores. Bora ver se tem mais alguém aqui pra falar com a gente. E amiga, tudo bem? Boa tarde. Queria tirar foto contigo, mulher. Ô, meu amor, com certeza. Amiga, tu acha que quem merece ganhar essa Copa, a Argentina ou a França? Argentina, claro. Tu prefere a Argentina? Claro. Como é teu nome? Larissa. Ô, meu amor, tu é de que bairro? Pedrinhas. Arrasou, Sérgio Murilo. Aqui o movimento tá grande. Bora perguntar rapidinho pra ele aqui. E amigo, vem cá rapidão. Tu prefere a Argentina ou a França ganhar? Argentina, com certeza, Argentina. Como é teu nome? Christian. Christian também prefere a Argentina. Argentina. Então nessa casa aqui, ó, todo mundo é Argentina. Então, meus amores, o resultado vocês vão assistir no domingo. Daqui a pouquinho tem a Hora do Seu Bairro aí com Sérgio Murilo. Aí no palco do Hora D. Um beijo pra vocês, amores. Valeu, valeu, valeu. A garantia sou Joe, aquele negócio, né? Mi Buenos Aires, querido. Eita, é doido. Não dá não pra mim não. Aquela camisa cheia de listra. Agora, você viu a camisa da França que tava do lado ali, aquele azul marinho com o bordado do galinho dourado, pô. É outro patamar, meu filho. É outro patamar. Allé le bleu. Vamos juntos. Bom, foram presos no Maranhão integrantes de uma quadrilha que praticava roubos em lojas de departamentos lá no Distrito Federal. Brasília, meu filho. É, não entra nesse detalhe não, né? Todos da mesma família. Arthur Oliveira tem os detalhes. Muito boa tarde a você, boa tarde a todos. A Polícia Civil aqui do Maranhão prendeu três pessoas que seriam integrantes de uma organização criminosa com atuação no Distrito Federal. Essas pessoas são responsáveis por vários roubos, principalmente em lojas de departamentos. Eles visavam equipamentos eletrônicos de alto valor. Um detalhe que chama a atenção é que todos os integrantes da organização criminosa são membros da mesma família. As ações aconteciam lá em Brasília e as pessoas presas vieram para o Maranhão para tentar fugir das investigações. Mas a polícia do DF iniciou as investigações, fez prisões por lá, notificou a polícia aqui do Maranhão, a polícia civil, de que essas pessoas vieram de lá para cá para tentar se esconder da polícia e não adiantou não. Foi todo mundo preso. Esses indivíduos, a peculiaridade é que eles se disfarçavam para adentrar na loja sem serem percebidos, né, até anunciar o assalto. Uma das vezes eles foram de enfermeiros, até com luvas, jalecos. Outras vezes foram com fardamento, como se fossem todos de uma mesma loja. Outra vez foram como jogador de futebol. Então eles adentravam nas lojas sem que fossem percebidos, até se organizarem e anunciarem o assalto. Foram presas três pessoas no bairro Anil e foram presas mais oito lá em Brasília.
Eles fizeram crimes em várias cidades satélites, né? E agora estão custodiados à disposição da justiça. Quanto aos maranhenses, estão presos aqui em São Luís, né? E posteriormente serão recambiados até o Distrito Federal para responder os processos criminais. Arthur Oliveira para o Hora D. Valeu, Arthur. Obrigado pelas informações. Estou aqui, Catita, do seu lado aqui, ó. Vai virando aqui para mim. Isso, vem aqui que eu estou aqui pertinho de você. Isso. Me diz uma coisa, você aí, tá sem plano de saúde? Ou não aguenta mais aqueles planos caríssimos? Não quer depender do SUS? Bom, eu tenho um recado importante para você. Você vai adorar conhecer a Doutor Home BR. Isso mesmo, Doutor Home BR. Um precinho que cabe no seu bolso de verdade. Um sistema inovador que resolve os seus problemas somando medicina com tecnologia. Consultas ilimitadas. Uma equipe preparada com médicos e ambulâncias para qualquer urgência e emergência. Telemedicina? Ah, simples. Fale com o médico sempre que precisar. E ainda tem mais, hein? Tem um exclusivo clube de descontos de até 80% nos melhores hospitais, medicamentos e muito mais. Quer saber mais? Então é assim, ó. Basta você apontar a câmera do seu celular para esse QR Code que tá bem aqui. E aí, isso, vem aí. Vai te direcionar aí para mais informações. Mas não esquece de trazer a família junto, né? Porque se é bom para você, é bom para sua família. E para os nossos idosos também. Conta para eles a novidade. Baixe agora aí no seu smartphone aí o aplicativo Doutor Home BR. É a saúde que cabe no seu bolso, bem na palma da sua mão. Ah, garoto. Beleza. Vamos para a galeria da galera. Pessoal, antes de ir para a galeria, deixa eu falar logo com vocês aqui. Na volta aqui nós vamos fazer mais uma rodada da roleta premiada. Então mande fotos aí da sua comunidade. Grave o problema, foto aí da sua casa aí, né, em ritmo de Natal. Mande os problemas da sua comunidade, grava o vídeo aí, manda pra gente, pro número que vai aparecer daqui a um mês aqui, que vai botar na tela aqui. Hoje é dia, né? 991-17-3868. Ah, agora, depois de seis meses. 991-17-3868. Mande aí mensagens aí e já já tem mais uma rodada da Roleta da Sorte pra você. É, sextou no Hora D, meu filho. Dá o play aí. Nós, Queiroz, estamos de volta aqui. Não pode falar Queiroz, não? Pode não? Ah, tá. Eu não sabia. Tem algum problema, Gal? Tem alguém? O herege aqui, o sobrenome dele é Queiroz, não? O herege aí. Ou então esse pequenininho aí. Teu sobrenome é Queiroz, filho? Ah, tá. Então tá bom. Pode falar então. Então é isso aí. É nós, Queiroz. Vamos junto aqui nessa cabeça de porco. Estamos de volta com a Aradê aqui. Agora é... Eita. Então tá, pô. São 2 horas e 2 minutos, não é verdade? Estamos aqui. Tá na hora mais esperada. Aí eu fui, quase que eu ia falar 00:12 ali, mas não era. É o cronômetro regressivo que botaram ali. Tá na hora da roleta premiada. Dá o play aí, garotinho. Vai lá. Eita. Olha o pessoal mandando fotos aqui com o negócio do Natal. Tá bacana. Bom, o caso é o seguinte, você já sabe como é que funciona. Ligação convencional, não ligue do WhatsApp porque a gente não atende. Ligação convencional. Pra, né, caiu a ligação ali, né? Então, ligação convencional. Você manda fotos aí pra galeria da galera, aí, em ritmo de Natal, pra gente poder ilustrar aqui, mostrar você, sua família, né? A turma toda aí. Você também manda o problema da sua comunidade. É vaca voando, é poste caindo, rua esburacada, né, esgoto estourado, o pau cantando, a carne inox. Você manda pra gente no vídeo aqui. Mande também um vídeo. Olha bem, manda um vídeo, né? Falando, olha, Feliz Natal, a galera toda que assiste o Hora D aí. Na verdade, manda Feliz Natal. Olha, minha família está desejando Feliz Natal a todos e tal. Manda o vídeo pra gente passar no ar aqui. Aí chegando perto do Natal, a gente vai mostrando os vídeos aí de quem tá mandando pra gente. Um vídeo rapidinho, grava rapidinho aí. Olha, Feliz Natal pra todo mundo. Já tem alguns aqui. Vamos esperar o seu vídeo também, viu? Aí, vamos lá. Você vai ligar pra cá. Você vai ligar pra cá. E quando eu atender, eu falar, oi! Aí você fala...
isso aqui, quer ver? Troca aí, Fê, agora. Isso. Tá aí, ó. Narigudo na difusora. Essa é a senha. Diga narigudo na difusora, beleza? Vamos lá. Ó, já tem um aqui. Foi rápido demais. Tá, é doido. Eu nem respirei, acabou que já ligou. Vamos ver aqui, hein? Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Pera aí. Eu já atendi aqui. Deixa eu só botar no Viva Voz aqui. Rapaz, deixa eu botar no Viva Voz, pelo amor de Deus. Tá aqui. Eu tinha colocado, ó. Aí, vamos lá. Vamos lá. Oi! Alô! Ai, já vai. Não. Ah, que negócio de alô, pô. Ah, pô, tá aqui na maior fé aqui, pô. Eu, hein? Faça isso não. Aí não rola, errou. Eu já falei, pessoal, não diga alô. Aí tem o povo que fica lá, oi, pô. Não diga alô. Bota a senha, é essa aqui, pô. Olha lá, liga aí. Vamos ver aqui. Oi! Narigudo na difusão. Aê! Olha, apareceu um macho ré aqui. A cada 600 mulheres aparece um cara. Alô, quem tá falando? Lucas. Lucas de quê, Lucas? Lucas Jean. Rian. Ah, Rian. Mas o Rian é com Y, né? Olha, Henrique. É francês, é francês. É. Qual é seu nome, meu filho? Lucas Rian. É, porque se fosse americano é Ryan, né? Mas é Rian, é Lucas Rian. Assim, qual é o bairro aí, Lucas? É Anjo da Guarda. Beleza. Deixa eu só anotar seu número aqui, meu querido Lucas, pra gente poder ir pra roleta lá. Relaxa aí. Deixa eu ver aí. Ei, Lucas, o final do seu telefone é 7246, é? Beleza. Vamos lá, meu querido Lucas Rian. Beleza. Ei, Lucas, você é casado, solteiro, é tico-tico no fubá? Ah, eu tô casado. Casado, né? Tá falando na firmeza. A patroa tá do lado. A patroa tá do lado. Eu tenho certeza que ela tá do lado. Bora, rapaz, rápido com esse negócio aí, né? Que negócio? Ei, Lucas, tem filhos? Não, tem não. Ainda? Eita! Você sabe que você já tá no pecado, né? Já tá no pecado, é. Porque o Senhor falou, crescei-vos e multiplicai, não foi? Foi. Tá escrito na palavra. Tá na hora aí, Lucas. Bora adiantar teu lado aí, meu filho. Tá me ouvindo, Lucas? Você tava meio triste, rapaz, tá meio cabrunhado. É, vamos dar dois... É a patroa que tá do lado fiscalizando, se tu rir muito, né? É negócio. Vamos lá, Lucas. Eu tenho aqui, ó, vale combustível, tem cesta básica, vale gás, conta paga de até 100 reais. O que pode cair bem pra você aí? É, então vai ligar, é bom também, vai ligar. Olha o gás, né? Tem aquela música. Beleza. Ei, Lucas, vamos girar a roleta, bora? Bora. Então tá, mas só que pra girar a roleta tem que falar com o Juninho lá. Fala, Juninho, aperta o play. Fala com ele. Juninho, aperta o play. Vamos lá. Oi. Olha aí! Conta paga de até 100 reais. Aí, Lu. Eita. Aí, Lu, sextou. Já dá pra fazer aquele negócio. Se eu botar aqui. Conta paga. Até 100 conto. 100 conto. Olha aí. Ei, Lu, dá pra pagar a conta d'água, não dá? Dá sim. Aí, tá certo. Ei, Lucas, faz o seguinte, manda alô pra quem você quiser aí, vai lá. Oi? Pode mandar alô aí pra quem você quiser, vai. Um alô pra minha mãe aí, Laudiane, pra toda a minha família aí, minha avó, Laudelina. Você não esqueceu de ninguém não, senhor?
E pra você também, que eu tô te assistindo aqui. Não, pra mim não. E pra patroa, rapaz, você vai dormir no banheiro hoje, velho. Pra mulher também. E, como é que é o nome da patroa? Raíta. Você sabe que 50% desse dinheiro aí é dela, não sabe? É, sim. Ei, Lucas, nossa produção vai entrar em contato com você. Obrigado pela audiência, viu, meu irmão? Um abraço pra você e pra toda a sua família aí. Vocês são sensacionais. Valeu. Parabéns! Valeu, grande Lucas. Lucas é gente boa demais, tá aí. Grande Lucas. Então, o Lucas faturou a conta paga de até 100 reais. Viu? Olha, pessoal, vou dizer uma coisa pra vocês. Eu sei aí que muitas vezes você tá ligando demais, não sei o quê, mas a gente só pode atender duas pessoas pro programa, né? Se Deus quiser, a gente vai atendendo todo mundo e vai, né, fazendo aí essa distribuição legal. Porque, na verdade, a ideia da roleta é mais uma forma de interatividade que a gente tem com vocês, né? A gente conversar, saber, né? Vocês que estão assistindo a gente aí. Isso é muito legal. É, olha aí, ó. O período, o solstício de Maria Rita acabou. Acabou. É. Maria Rita, você já pode participar de novo a partir de segunda-feira, viu? Tá liberado. Hoje não dá mais, não. Hoje acabou. Mas a partir de segunda-feira, Maria Rita está liberada. Segunda-feira, não acredito que é possível. Tem um monte de gente ligando, viu? Mas na medida do possível, a gente vai atendendo todo mundo aí. Tá legal? Então, muito obrigado por esse carinho, por essa audiência maravilhosa. Você que está participando, ligando para a gente. Mas olha, tem outras formas de você participar também, além da roleta, né? Você manda aí a foto da galera, né, para a galeria e tal. Você pode mandar aí a reivindicação da sua comunidade. Grava o vídeo aí com o problema. Ah, minha rua está esburacada aqui, seu Sérgio. E manda pra gente, tá joia? Bom demais. Eita, achei, falta 4 minutos ainda. É. Pessoal, há mais de 30 anos, os empregados dos Correios, comovidos aí com a cartinha em letrinhas recém-apreendidas ou transformadas em desenhos coloridos, que chegavam até a empresa, decidiram tirar esses sonhos do papel. Nascia aí uma das campanhas de solidariedade mais queridas do país. Eu fico arrepiado aqui. É o Papai Noel dos Correios. Todos estavam na maior expectativa para receber Papai Noel. Quando o bom velhinho chegou, era possível ver no olhar de cada uma delas muita alegria e satisfação. Cada um aqui ganhou o presente que pediu através da cartinha enviada aos Correios. Só nesta escola, no bairro da Ilhinha, foram mais de 100 crianças contempladas. Alegria que a gente não tem como dimensionar a grandiosidade disso. A gente percebe em cada uma dessas crianças a alegria de poder escolher um presente, de poder participar, ver o Papai Noel e que elas também não percam essa magia que todo Natal tem. É muito bonito e muito emocionante elas participarem. A ação, que é uma iniciativa dos Correios, já existe há mais de 30 anos. Tem o intuito de fazer com que as crianças jamais percam o espírito natalino. Em dezembro, aflora, né, em todos nós o espírito natalino, né, principalmente aqueles que são cristãos. E essa campanha ela vem justamente promover, viabilizar, dar essa oportunidade para aquele que tem um pouquinho mais, ajudar aquele que tem um pouquinho menos, né? A entrega dos presentes nesta escola contou com a presença de servidores e do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Maranhão, instituição que é parceira dos Correios nas ações. O Tribunal apoia a iniciativa dos nossos servidores, né, que tem essa parceria com os Correios há muito tempo. Os Correios recebem as cartinhas, enviam para o Tribunal e os servidores, de forma voluntária e muito bem disposta e intencionada, trazem os presentes, a gente faz aqui essa entrega com o Papai Noel. Esse momento de Natal é sempre um momento para a gente fazer a reflexão importante sobre a nossa vida, sobre o que nós realizamos durante o ano e pensar também no futuro. E em mais um ano, essa iniciativa vem cumprindo com o seu objetivo, realizar sonhos, fazendo o Natal dessas crianças muito mais feliz. Para essa campanha funcionar, gente, é muita gente envolvida. Eu quero aproveitar aqui para agradecer, tá? Agradecer os jovens que cadastraram as cartas, jovens aprendizes que trabalharam com a gente, o pessoal que ficou aqui na casa do Papai Noel, a imprensa deu um apoio enorme, porque divulga e aí as pessoas ficam sabendo e vêm, né? Então, os carteiros que também vão entregar, enfim, os padrinhos corporativos, todo mundo que participou, a gente quer agradecer. Ha, ha.
É muito legal, né? Você ver o sorriso aí da criançada, essa expectativa a ganhar aquele presente aí que sonhou. Isso é muito bonito. Bom, tá na hora da gente sorrir aí com o que a gente encontrou na internet. Aperta aí. Beleza, vamos ver o que, que o Thiaguinho aprontou aí, vamos lá. It's been a long day without you, my friend. Go, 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 shawty. It's your birthday. We're gonna party, man. It's your birthday. We're gonna sip. Essa é a melhor de tudo. Essa é a melhor de tudo. Boa. Muito boa, muito boa. É inspiração. Olha aí essa aí. Solta aí rapidão. Vai lá. Guerreiros, cheiramos 300 contra 30 mil peças. Deixa eu boler que não acaba mais. Olha, você tem que parar de arrumar essas confusão, velho. Vamos lá, galera. Olha aí. Bom final de semana pra todo mundo. Segunda-feira a gente se encontra meio-dia com mais um Hora D aqui na tela da Difusora SBT. E como eu sempre digo, né? Tá vendo aí o que tá rolando, né? O último a sair apaga a luz.